Deus. De segunda a sexta, de meio-dia às 14h30. Informação regional com credibilidade é na Meio Norte FM. Meio Norte. Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Jornal do Almoço. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Meio-dia, 12 minutos. Sexta-feira, 22 de março. Dia Internacional da Água, esse bem precioso para todos nós. Olha, hoje também é sexta-feira, a última sexta-feira da quaresma, antes da Semana Santa, né? Abraçando você em casa, no trabalho, no seu carro, em toda a grande região, acompanhando o Jornal do Almoço. Receba um abraço, carinho, você que na hora do meio-dia, com o rádio ligado, a TV, acompanhando o nosso programa, também pela tela do telefone, no Jornal do Almoço, no meio-dia. Um ótimo início de tarde para você em toda essa macro região, acompanhando o nosso programa. Você ajuda a fazer o Jornal do Almoço, gravando áudio, mensagens, enviando ao nosso programa, escrevendo também no chat do nosso canal no YouTube, pelo canal Paulo Melo no YouTube, com áudio e vídeo, com imagens, na tela da sua TV. Todo mundo que tem uma TV Smart, né, que pega a internet, pode acompanhar a gente, assistir a gente na tela da TV com áudio e vídeo. Nesta sexta-feira, mais uma sexta-feira da quaresma, vamos aos destaques de hoje. 22 de março, um alerta para o uso consciente das pessoas do uso da água. Governos, empresas, ONGs, esse bem hídrico, a nossa saúde e a conservação do bem mundial, que é a água, né? Hoje, 22 de março, é o Dia Mundial da Água. Bolsa Família, mês de março com os pagamentos antecipados. Hoje, dia 22 de março, é o pagamento dos cartões com NIS final 6, que recebem hoje os pagamentos do Bolsa Família. Retornam na segunda-feira e tem continuação até quinta, dia 28 de março, os pagamentos do Bolsa Família, ainda antes da sexta-feira maior, todos os pagamentos devem ser concluídos. Olha, continua repercutindo que falsos vendedores de remédios aplicam golpes em famílias na zona rural de Batalha. Mas relatamos ainda na segunda-feira no nosso programa alguns casos ocorridos na região rural de Batalha, Cacimbas, outras comunidades, e a informação também que uma pessoa foi lesada com mais de quase 3 mil reais no povoado Serra de Dentro, zona rural de Batalha. Carro colide com carreta no interior do Piauí, mais um acidente no interior do Piauí. Inclusive, fato ocorrido entre uma carreta e um carro modelo Estrada, na região sul do estado do Piauí, e pessoas gravemente feridos. E a gente alertar para a Semana Santa, que está por vir, próxima semana, o aumento de veículos nas estradas, carros, motos, redobrar os cuidados, porque é um período também que acontecem muitos acidentes. Olha, uma suposta briga de trânsito na PI-112 no norte do estado do Piauí acabou com uma pessoa morta com disparo de arma de fogo. Foi próximo a Teresina, na região norte do estado, trecho no sentido União. Rafael Fonteles retorna de viagem internacional e volta a assumir o governo do estado do Piauí. Temístocles Filho criou um programa de policiais civis e aposentados. Foi assinado e publicado no Diário Oficial do Estado. O governador Exercício Temístocles Filho sancionou uma lei que cria um programa de auxílio para policiais civis aposentados, né, para prestação de atividades administrativas por tempo determinado. É um benefício, né, aos policiais civis aposentados. Um homem desapareceu após pular do rio Parnaíba na região de Palmeirais, interior do Piauí. Parnaíbazão, meu amigo, tá cheio, viu? Tá cheio nesse período e em toda a sua, todo o seu trecho,
Biel, tive hoje pela manhã, vou ver se eu mostro algumas imagens aqui. Foi um material que eu tô produzindo pro meu Instagram, no nosso Instagram, @paulomelor no Instagram. Hoje, o material que eu fiz hoje pela manhã no Mercado Público de Esperantina, mostrando a potencialidade e a comercialização dos produtos típicos do período da Semana Santa, né? Frutas, verduras e legumes, mas principalmente ali na seção dos peixes. Gravei com várias pessoas, agradecer o carinho, né? Tanto dos comerciantes, das pessoas que estavam por lá, receberam a gente muito bem lá. E esse material, provavelmente hoje à tarde, já esteja disponível lá no nosso Instagram. É um conteúdo muito bom, né, para esse período da Semana Santa. E a gente vê se a gente mostra alguma dessas imagens aqui também, para através do nosso programa também. Inclusive, alguns já lá no nosso story, né? Mas o material produzido vai estar lá no nosso feed, no nosso Instagram. Possivelmente já hoje à tarde a gente publica lá. 12h17. Rapaz, o povo, sei lá que o peixe não aumentou não, viu? Tilápia, tambaqui, todos os peixes continuam no mesmo preço. Vamos torcer que na Semana Santa, semana que vem, permaneça no mesmo preço, né? Você que tá pelo YouTube, dá um like aí, dá um joinha abaixo do vídeo. Acompanhe, assiste a gente pela tela da TV com áudio e vídeo. Compartilhe o nosso link com amigos, familiares em outros estados, em outros municípios. Tem a participação do povo, participação popular. É você com a gente acompanhando o nosso programa de toda essa grande região. A gente volta já já. Diariamente você tem um encontro com a notícia no Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Bem essencial. Moda feminina tem na Essencial, moda masculina tem na Essencial, moda infantil tem na Essencial, o enxoval pro seu bebê tem na Essencial, moda fitness tem na Essencial, moda íntima tem na Essencial, moda praia tem na Essencial. Artigos para presentes, tem na Essencial, tem na Essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial para você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na Essencial, tem na Essencial. Atenção, atenção, meu povo de Esperantina e região. Vem pro Atacadão da Construção, tem de tudo. Ei, você tá com seu telefone aí? Pois aproveita e agenda aí o nosso. Ai, WhatsApp 86 99926-6399. Entra aí no nosso Instagram, dá uma curtida lá e nos acompanha, meu amigo. Atacadão da Construção. É só digitar que aparece o Instagram. O nosso piso aqui é direto da fábrica lá de São Paulo, facilitando pra você, meu amigo. É aqui. Vai construir, vai reformar. Atacadão da Construção. Na Avenida Ministro Petrônio Portela, número 1703, no centro de Esperantina, ao lado do terminal rodoviário. Atacadão da Construção tem dores de tudo. Mistura. Purifica o sangue. Elimina dores no corpo, como reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações. Combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar. Reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário, e para o homem é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600 ml e você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais.
fácil ver quem sempre se preocupa com a saúde ocular. A Clínica de Olhos de Esperantina tem um atendimento personalizado, estrutura diferenciada, equipamentos de alta tecnologia com profissionais competentes. Nas áreas de glaucoma, doutora Priscila Mendes, retina, doutora Joyce Gomes, plástica ocular, doutora Ingrid Gomes e oftalmologista cirurgião, doutor Carlos Gomes, realizando vários tipos de exames e consultas oftalmológicas, procedimentos cirúrgicos de alto padrão e com cuidado todo especial que você só vê na Clínica de Olhos de Esperantina. Temos convênios com o IAPEP. Aceitamos todos os cartões e créditos. Rua Coronel Silvestre Lopes, Centro, 3383-1854. Santa Luzia. As Óticas Santa Luzia têm as melhores ofertas para você. Trabalhamos com as melhores marcas nacionais e os melhores preços. Durante todo esse mês, estamos esperando por você com nosso desconto. Na compra do seu óculos de grau completo, você ganha 15% de desconto à vista e na compra do seu óculos esportivo, você ganha até 50%. Trabalhamos também com as melhores marcas em lentes de grau e lentes de contato em receituário e estética. Ainda dividimos suas compras em todos os cartões e no boleto bancário. Nas Óticas Santa Luzia, você tem a certeza da sua consulta com um médico oftalmologista. Óticas Santa Luzia, Esperantina, Luzilândia, Joaquim Pires, Piracuruca e São José do Divino. Eu sou a melhor opção, peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados, vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição, Teresina Diesel é sem comparação, e é por isso que agora eu vou falar pra todos. Vem pra Teresina Diesel, vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina, Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Amigas, com o Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM e da menopausa, reduzindo calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. À venda nas farmácias e lojas de produtos naturais. Está motos, peças e acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira. Bateria EIA original 5 amperes, R$ 149,90. Pneu Vipal traseiro 90 por 90 por 18, R$ 189,90. Amortecedor Copap original Opar, R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro, R$ 14,90. Capacete automático Samarino, R$ 169,90. Rodão, 6 palitos para bis e pop, R$ 689,90. Aro para motos Titãs, Fan, bis e pop, R$ 89,90. Pneu Rally, R$ 1,90 por 90 por 18, R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos, apenas R$ 39,90. Aproveite! Feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Atenção, muita atenção! O novo salário mínimo agora é R$ 1.412. E quem não podia fazer empréstimo na Ubla, agora pode. Você está sem margem? Achava que não podia fazer um empréstimo? Na Ubla agora pode. O salário aumentou. Quem não podia fazer empréstimo? Na Ubla agora pode. Faça seu empréstimo na Ubla. Ninguém libera mais dinheiro que a Ubla. E se você já paga empréstimo, a Ubla reduz os juros que tanto lhe incomodam. A Ubla é a solução para o seu problema financeiro. Ubla para Piauí, Maranhão. Precisando de dinheiro, vem pra Ubla, meu irmão. Momentos da vida sempre vem acompanhado de um sorriso. Com uma estrutura completa e um ambiente acolhedor, nós da Clínica Doutora Santília Maria somos especialistas em tratar do seu sorriso de forma ética e humanizada.
Tudo isso com uma equipe de profissionais altamente qualificados para atender nas diversas áreas da odontologia, como odontopediatria, endodontia, ortodontia, prótese, dentística, periodontia, cirurgia e implantes. Cuide do seu sorriso com quem cuida de você. Clínica Doutora Santília Maria. Odontologia e Saúde. Especialista em fazer você feliz. Agende sua consulta pelo telefone 86 999 22 1925. Rua Domingos Moreira, 76, Centro, Esperantina, Piauí. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Descubra a arte que faz sua história durar para sempre. Tatuaria Valmir Paiva. Trabalhamos com tatuagem, aplicação de piercing e micropigmentação de sobrancelha. Tatuaria Valmir Paiva. Estamos abertos de segunda a sexta, das 9 da manhã às 18 horas. Tatuaria Valmir Paiva. Venha nos conhecer. Nossa loja está localizada na Avenida São José, próximo ao Balão do Rodoanel. Fone para contato 86 995 67 78 68. Siga nosso Instagram e acesse a nossa página, Tatuaria Valmir Paiva. Sou um plano de assistência familiar que atende 24 horas e com muitos benefícios para você. Só o funeral breve tem convênios em clínicas médicas, farmácias, desconto no gás de cozinha e empréstimos de materiais ortopédicos. E em caso de óbito na capital do seu estado, vamos buscá-lo sem custos. Faça já seu plano breve em uma unidade mais próxima ou entre em contato pelo número 0800 000 0061. Sabe aquele suplemento sexual que você me indicou para aquele meu problema na cama? O Ergo 30 Turbo, ele funcionou mesmo, viu? É, meu véi, não disse? Ando toda ardida depois que você começou a tomar isso. Você não tem mais aquela potência? Precisa conhecer o Ergo 30 Turbo. Ele reduz o cansaço no dia a dia, melhora a performance sexual, auxilia no tratamento de ejaculação precoce e da disfunção erétil. Vai de Ergo 30 Turbo e dê adeus aos problemas na cama. Disponível em farmácias e casas de produtos naturais. Vai construir ou reformar? Vem pra Ferro Luz. A Ferro Luz oferece o que há de melhor na linha de materiais de construção. Escuta aí o que a Ferro Luz tem para te oferecer: treliça, vergalhão, cimentos, colunas, brita, metalon e todo tipo de chapa. Telha Galvolume e telha Brasilite. Tela para piso, forro PVC. Trabalhamos também na área da hidráulica e elétrica. Trabalhamos com serralheria, todo tipo de fechadura e muito mais. A Ferro Luz faz entrega na cidade e em toda a região. A Ferro Luz fica na Avenida Juarez Távora, 530, em frente ao Caparque, ao lado da Parnalto. Ligue 99807-6801 ou ligue 98152-1164. O WhatsApp 969. Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Os espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. O evento mais comentado está chegando. Dia 31 de março, tradicional domingo de Páscoa, vai ser o maior encontro de piseiro no meu bar, localidade Bananal. Será mais de 12 horas de muito forró. E tome forró a partir das 17 horas no meu bar, localidade Bananal, com Jorge dos teclados ao vivo, Bandinha Timizado e Chubeck e Paredão Babidi. Chama! Realização! Manuel do Bananal! Apoio do Imbenol! Todo mundo vai! E o Manuelzinho Vídeo Produções! O homem do marketing no Piauí! Hora certa! Hora certa pra você, são 12h30, sextou. Que almoço lá, Zé, hoje? Peixe. É peixe? Que peixe que você vai comer lá hoje? Tilápia. Tilápia? Cozida, assada? Cozida. Rapaz, você vai estar danado.
Olha a hora certa das lojas Ciago Eletro, preço se faz assim. Nas lojas Ciago Eletro de Batalha, Esperantina e Luzilândia, você aproveita para comprar, aproveitar as promoções durante esse mês de março. Ainda está valendo a promoção de Páscoa, dá tempo de você comprar, vai receber visita em casa. Lá você vai encontrar na promoção conjuntos de mesa, você vai encontrar air fry, conjuntos de sofá, ventiladores, panelas de pressão, tudo isso lá você encontra. Lindos celulares de diversas marcas e modelos para você pagar a primeira. Só a daqui a 2 meses você vai começar a pagar. Passe nas lojas Ciago Eletro, aproveite as vantagens. Novidades à vista, dividido com facilidade, que as lojas Ciago Eletro têm para você. Olha, daqui a pouquinho eu vou mostrar aqui, vou mostrar com imagens. Você que quiser acompanhar com imagens pode ver pela TV, pela tela da TV, o nosso canal no YouTube, pela tela do seu telefone pelo YouTube. Eu produzi material hoje pela manhã para o nosso Instagram, vai para o nosso Instagram só à tarde, mas nós vamos mostrar aqui entrevistas, bate-papo aqui já que fizemos lá no Mercado Público, mostrando lá o setor dos peixes, né, hoje pela manhã, essa movimentação na sexta-feira de quaresma. Então, esse bate-papo, essa entrevista, vamos estar mostrando já aqui com imagens, você que quiser ver, no telefone no canal Paulo Melo ou na tela da Smart TV, você acompanha já, nós vamos estar mostrando aqui, conversando com pessoas, né? Falando sobre a questão dessa comercialização do produto mais consumido no período da quaresma e na Semana Santa, que é o pescado, que é o peixe, né? E nós vamos estar mostrando já aqui, através também da tela da TV, para quem acompanha o nosso programa pelo canal Paulo Melo no YouTube. Olha, hoje é 22 de março, uma data para celebrar, mas também para chamar a atenção das pessoas sobre a conscientização, principalmente da nossa água, né? Que esse bem potável, que hoje tem sido, com o avanço da destruição do homem, né? A gente tem destruído muitos mananciais, muitos córregos, muitos... Às vezes você diz assim, lugar tal tinha um olho d'água, não existe mais. Porque o homem vai avançando com construções, enfim, destruindo. A data do Dia Mundial da Água, que é hoje 22 de março, é uma data não só para você dizer que é essa data, mas sim para criar mecanismos de conscientização, de discussão, de palestra em escolas, de serem abordados assuntos, para que a sociedade como um todo seja, tenha essa conscientização de discutir sobre esse bem que a gente tem, que é a água, os nossos mananciais. E o mundo, através da ONU, hoje celebra Água para a Paz, ao Dia Mundial da Água, hoje, 22 de março, um alerta para o uso consciente pelas pessoas, governos, empresas, para órgãos não governamentais, desse recurso hídrico tão importante, que é a base para enfrentar a crise ambiental. Hoje, Dia Mundial da Água, e nós estamos cercados de rios, cachoeiras, riachos, açudes. O nosso Rio Longá, tem o Rio Parnaíba logo aqui pertinho, né? Nós temos Rio Maratauã, Longá também em Barras. Enfim, é importante a conscientização sobre o uso racional da água e também da preservação da nossa água também. Já vamos ler as mensagens pelo nosso chat, pelo nosso canal no YouTube. Quem escreve aqui no nosso serviço de mensagens, quem também manda pelo nosso 981-48-3456, 981-48-3456, aqui também através do nosso serviço de WhatsApp. Você dá o like, dá o joinha abaixo do vídeo, dá o like, dá o joinha, para ajudar também aqui a entrega do nosso conteúdo também, que acompanha a gente pelo canal Paulo Melo no YouTube. 12h35, 12h35, nós seguimos com o nosso programa. Olha, sobre os pagamentos do Bolsa Família, hoje, sexta-feira, último dia da semana de pagamento, final do NIS 6, hoje, dia 22. Você que tem no seu cartão NIS final 6, recebe hoje. Aí, pula amanhã, sábado, e pula o domingo. Na segunda-feira, dia 25, segunda-feira, os pagamentos com o NIS final 7, aí segue segunda, quarta, quinta, segunda, terça, quarta e quinta. Os últimos pagamentos com encerramento para quinta-feira com o NIS final 0.
ou seja, todos os pagamentos desse mês foram antecipados para que todos fossem feitos, realizados até o dia 28 de março, para que as pessoas ainda tenham tempo para a Semana Santa. Olha, gente, nós recebemos ainda na terça-feira, no programa de terça-feira, eu falei, porque eu recebi mensagem de algumas pessoas, principalmente da região de Batalha, sobre golpes que pessoas que estavam passando, se passando por vendedores, aí não é um vendedor de verdade, na realidade é alguém que se passa por um vendedor, às vezes atrapalhando alguém que usa dessa profissão para tirar sua renda e sustentar sua família, porque acaba colocando em desconfiança aquele que está trabalhando sério. E aí a informação que nós recebemos é que as pessoas que estavam passando por se passando por vendedores de produtos na região de Batalha, em alguns povoados, Cacimbas, parece ter um povoado também chamado Morada Nova também, e a informação que chegou também no povoado Serra de Dentro, município de Batalha, zona rural, diz que numa ação que se passaram por vendedores de remédios, acabaram fazendo a extorsão de uma família, né? Abordaram uma vítima e levaram quase R$3 mil em dinheiro. E isso a gente traz aqui também para que as pessoas possam ficar atentas a pessoas desconhecidas em atitude suspeita. Só que a conversa é tão bonita desse povo que o cabra acaba caindo, né? Então, não é a primeira, foram várias vítimas, pelo menos os relatos que a gente tem recebido, principalmente na zona rural de Batalha, com vários os relatos de pessoas que têm sido feitos vítimas aí nesta região de Batalha. É importante que a gente traga esse alerta aqui para que as famílias, as pessoas possam estar atentas, porque, meu amigo, gente, para aplicar golpe é só o que tem. Olha, foi encontrado um resultado de um exame, vou mostrar aqui, ó, o resultado de um exame de uma clínica, ultraclínica, ultrassonografia de bolsa escrotal de João Simão Gomes. Um documento, esse resultado desse exame, o relatório do exame, ele está inclusive lacrado, né? Foi encontrado na rua, quem deixou aqui foi nosso amigo Valmir Cassiano. Não sei se alguém deve ter encontrado, deixado para ele, entregou aqui. Você que é o João Simão Gomes ou que conhece o João Simão Gomes, resultado de exames de saúde seu, lacrado, foi encontrado na rua, deixado aqui no estúdio da rádio Meio Norte FM Esperantina. Se encontra aqui, tá bom? Então, você que conhecer, passa essa informação para o mesmo. Olha, 12 horas e 38 minutos, 12h38, lembrar você que domingo agora o show de prêmios regional vai trazer uma bis 110 e 0 quilômetro no último prêmio. Isso mesmo, primeiro prêmio, prêmio em dinheiro, segundo e terceiro prêmios em dinheiro vivo, no quarto prêmio uma Honda bis 0 quilômetro, moderna, top de linha para você, muitos giros premiados e a cartela é só R$ 7,00 a cartela com chance tripla. Você compra uma cartela do Show de Prêmios Regional e concorre a todas essas premiações. Quem sabe agora aí, véspera de Páscoa, da Semana Santa, é só R$ 7,00. Sorteio domingo agora, viu? Sorteio domingo agora é chance tripla. Tem cartelas aí ali com a Dona Lúcia, próximo Mercado Público. Tem cartelas ali também com BGzão, Região na Rodoviária, Raimundinho Rações, enfim. Demais vendedores autorizados. Você arrisque sua sorte com apenas R$ 7,00, oportunidade para você concorrer a essa premiação também. As promoções não param no Magazine Cardoso, atenção Magazine Cardoso, está em novo endereço em Esperantina, Magazine Cardoso ali na mesma rua do sindicato, pertinho ali do Cervejão, e lá você vai encontrar muitas promoções, novidades para você aproveitar. As promoções não param. Ofertas e feirão para o mês do consumidor do Magazine Cardoso Móveis e Eletros. Mega promoção imbatível para você. Antena Vivência Digital sem anuidade está por R$ 345 ou parcelas de R$ 34,50. Tem mesa quatro cadeiras por apenas R$ 499 ou parcelinhas de R$ 49,90. Liquidificador duas velocidades por apenas R$ 96,50 ou parcelas de R$ 9,65. E tem mais Smart TV 32 polegadas
por apenas R$ 1.079, menor preço da região. Você não pode perder essas promoções com parcelas imperdíveis para você aproveitar estas e outras ofertas. Modernos smartphones em 12 vezes no cartão ou até 24 vezes com a primeira para 60 dias no plano mais facilitado Magazine Cardoso. Então venha aproveitar, novo endereço Esperantina, na rua Coronel Patriotino Lages, próximo ao Cervejão. Venha aproveitar as muitas novidades e promoções que lá esperam por você. Mandar um abraço aos nossos amigos na região de Luzilândia, o povo de Luzilândia, bateu muito alô aqui. Muita gente aqui de Luzilândia aí, sempre mandando mensagem pra gente, região aí do Denox e toda essa grande região acompanhando o nosso programa. Deixa eu trazer aqui alguns pedidos, mensagem de alô, rapaz, ali do Mercado Público. Vou já mostrar a matéria para quem está pelo YouTube e pela TV. No Mercado Público hoje, visitamos lá o setor dos peixes, conversamos com o povo, recebido muito bem lá, viu? Olha, o Box 8 do Mercado, um abraço para o seu Vicente lá da bijuteria. Mandar um abraço aqui para o Valdir do Capim Grosso, Valdir do Crediário, grande abraço. Mandar lá um abraço para a esposa do meu amigo Zeca Silva, mandar um abraço para o Pinto, né? O Tasso lá também, lá do Box também, do Mercado. O seu BGzão, mas não é o BGzão lá do Caldo de Cana, que é o BGzão mais velho, o pai do BGzão ali próximo da câmera, né? Ele tem lá um ponto de café lá também. Manda um abraço pro seu Chiquinho da bijuteria, todo o povo aí do mercado aí, seu Deusimar do Peixe, todo o povo aí que recebeu a gente muito bem. Tem muita gente aqui, nós vamos estar colocando daqui a pouquinho, inclusive, aqui através do nosso... do vídeo, né? Um vídeo lá que gravamos, algumas entrevistas. Vou postar lá no meu Instagram um vídeo mais produzido, mas algumas falas a gente vai estar colocando já já aqui. Olha, a pomada negra, a mais potente aliada de quem sofre com dores no dia a dia. Dores no pescoço, nos ombros, nas costas, a pomada negra resolve, te traz alívio imediato das tensões musculares, reumatismo, bico de papagaio, dores nas pernas, cãibra, inchaço, aquela dor cansada que incomoda e não deixa você dormir. Pomada negra, essa é boa, a verdadeira original pomada negra da Natubil, em todas as farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. Eu falei pomada negra. Olha, deixa eu trazer um recadinho para você que está acompanhando o nosso programa. Atenção, a S Financiamento tem novidade para você, é isso mesmo. A S Financiamento tem novidade para você, em Esperantina, para você que quer adquirir o seu carro novo ou seminovo, e agora tem novidade, viu? Atenção, pensando no bem-estar dos seus clientes, a empresa AS Veículos e Financiamento preparou uma grande novidade para você, trouxe uma nova marca de moto para Esperantina e região, é a Shinerai. Vai bonita, viu? A Shinerai é a marca renomada que está no Brasil há mais de 18 anos, trazendo conforto do segmento de duas rodas, sendo a terceira marca de moto que mais vende no Brasil. Um excelente preço, você que está cansado de andar a pé, pedir transporte de outra pessoa emprestado, agora chegou a vez, sua vida vai mudar. Porque esta, além de ser boa, boa qualidade, bonita, tem um preço que você pode pagar sem sacrifício. Temos vários modelos de motos com preços de cair o queixo, viu? Moto 0 quilômetro 2024 a partir de R$ 9.990. A pronta entrega, tem negócio de esperar não, viu? Você recebe a moto no mesmo dia. Se você quer financiar, financiamos em até 48 meses, 4 anos para você pagar. E para falar a verdade, já tem cliente conseguindo comprar até essa entrada. Está esperando o quê? Corra agora mesmo, aproveite, não ande mais a pé. Estava esquecendo, né, que para financiar não precisa comprovar renda. Você é autônomo, produtor rural, aposentado, pedreiro, carpinteiro. Você é só procurar o Anderson ali na AS Financiamento e Veículos, que fica pertinho, bem pertinho do quartel de polícia, né? Na rua Vereador Ramos 1136, ao lado da Ótica Globo, ou liga agora ou manda um zap para o 981-590265, 981-590265, fale com o Anderson, AS Financiamento, sempre pensando em você. Rapaz, ele mandou as fotos aqui, olha, essa aqui é imitando a vizinha lá, né? Mas aqui tá mais bonito. Olha aí como o negócio aqui é bonito. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu mostrar essa aqui. Essa aqui é imitando aquela... Olha que moto bonita. Essa aqui é quanto? 16, essa aqui parece? Broizona, estilo Broiz, né?
Olha aí. Olha essa aqui. Top, ó. Então aí. Linda, linda, linda. Procure o Anderson lá na AS Financiamento e Veículos. Em Esperantina, que você vai fazer um bom negócio, uma ótima oportunidade para você. Telefone 981590265. Esse é o telefone. Olha, empréstimo consignado, Semana Santa sem dinheiro não dá. A UBLA tem empréstimo consignado para você, aposentado, pensionista, servidor público, estadual ou federal. Venha para a UBLA, melhor notícia do ano. Chegou a hora de você pegar um empréstimo consignado com a menor taxa de juros do mercado, LOAS, BPC. Procure a UBLA agora mesmo, em frente ao mercado público em Esperantina. E lá você vai encontrar essa facilidade e novidade para você. Olha a Ótica Piripiri. Vem para a Ótica Piripiri. Melhor preço, melhores formas de pagamento, melhor assistência ao cliente. Com consultas em Esperantina toda sexta-feira, de 8 da manhã às 5 da tarde. Na Coronel José Fortes, ali próximo a Losanja Móveis, próximo a Star Motos, na subida do bairro Morro da Chapadinha. Em Barras, toda quinta-feira, de 8 às 13 horas. Na Rua General Taumaturgo de Azevedo. Em Boa Hora, toda quinta-feira, de 14 às 17. Na Rua Cecília Coelho, em frente à Praça da Matriz e do Bar do Odon. Em Piripiri, é o dia todo, toda sexta-feira também. Telefone 3276-1151. Esse é o telefone. Olha, vamos seguindo com o Jornal do Almoço. Vou preparar o vídeo, mostrar esse vídeo aqui. Só trazer o recadinho da Agrocampo, líder em rações e tudo para quem quer criar, produzir leite, engorda. Temos adubos, sementes e milho, capim, rações em geral, rações da agroindústria para aves, bovinos, suínos e caprinos. Produtos veterinários, inseticidas, ferramentas, implementos para o homem do campo. Agrocampo atende com entrega em toda a região. Criador, produtor rural, agropecuarista, compra na Agrocampo. O vereador Ramos, telefone 9950-5310. Esse é o telefone da Agrocampo. Esperantina, 12 horas e 48 minutos. Que aí, velho? A Equatorial, sobre o caso daquela família que mandou ontem aqui no nosso programa. A família da Fortaleza 7, né? Mandou ontem lá da Fortaleza 7 um pedido, né? Que tem uma criança lá com problema de saúde, né? Tinha pedido a ligação já há vários dias e ainda não tinha sido ligado. Claro que a gente também tem que compreender que nesse período chuvoso as equipes têm que se desdobrar também. Mas a família pediu encarecidamente que a gente pudesse interceder como forma com a criança lá que tem necessidades, né? Que possa ter uma atenção melhor, né? Recém-nascido, enfim. E nós mandamos a mensagem, nós falamos ontem no programa e enviamos para a direção local da Equatorial de Esperantina, né? O Anderson da Equatorial, com toda a presteza que sempre tem aqui com a atenção com o nosso programa. Ontem, antes que o programa terminasse, ele disse que ia dar uma atenção especial, era um caso que necessitava de uma atenção especial, e foi ligado, né, Bia? Ontem à tarde ainda, a nossa amiga já dormiu com a lâmpada acesa, né? Com o ventilador ligado para a criancinha lá. Graças a Deus, agradecer a equipe da Equatorial, agradecer o Anderson e toda a sua equipe aí, tá bom? Então, ontem a criancinha já era uma ligação nova e com essa criança lá, os relatos da mãe, claro, uma atenção especial e a Equatorial atendeu. Agradecer o Anderson e toda a sua equipe. Graças a Deus, muito obrigado. Manda um abraço, meu amigo Alcione da Aldenoura, pai. Ele tem outro nome agora, é Alcione Miguel, né? Encontrei lá no mercado hoje, o Alcione disse que vai enfrentar, velho. Disse que é pré-candidato a vereador. Alô, Alcione, um abraço para você. 12h49. Olha, vamos trazer aqui essa matéria do peixe aqui, do mercado. O material que eu produzi hoje lá no mercado pela manhã, nós estamos na quaresma, Semana Santa está vindo aí. Esse material que eu vou colocar aqui é um material mais resumido, né, aqui para o nosso programa, mais entrevista com as pessoas que estavam lá, com os vendedores, compradores, enfim. Mas vai ter um material maior, né? Eu vou ter um material maior que vai estar no nosso Instagram. Vamos estar postando possivelmente hoje à tarde esse material maior. E aí, esse aqui que eu vou estar colocando agora aqui no nosso, aqui pelo canal no YouTube. Mas tem um material que vai estar no nosso Instagram maior. Isso aqui é uma forma também da gente ilustrar. Conversamos com as pessoas lá. O peixe é o produto mais consumido da Semana Santa nesse período, né? E
outros produtos também consumidos. Conversamos lá com as pessoas, saber como é que está o preço, como é que está a procura, os produtos mais comercializados. Então, você que tem uma TV, uma Smart TV, pode assistir pela tela da TV. Se você não tem uma TV, é só pegar o telefone que tem internet, coloca no YouTube, canal Paulo Melo no YouTube, e você vai ver esse vídeo com áudio e vídeo, com imagens. Nós vamos estar soltando a partir de agora. Senhora, Maria de Fátima Costa Silva. Maria de Fátima, você está comprando um peixe. Que peixe você vai levar para casa hoje? Tilápia, para comer assada. Assada? Você gosta mais assada? Assada, tilápia. Dona Zuma, e que peixe é esse aí? Esse aqui é o pintado de criatório. O que é o quilo dele? É 35 o quilo dele. Pintado de criatório esse pintado aí? Pintado de criatório. Dá quantos quilos esse peixe aí? Esse aqui dá 1,6 kg, 1,7 kg. Seu Joaquim do Peixe, seu Joaquim, qual o peixe mais procurado na época da Semana Santa? Tilápia. Tilápia é o mais procurado ainda? Mais procurado. E esse peixe aqui, vem de onde? Que peixe é esse aqui? Esse daqui é o Mapará, ele vem do Pará. Vem do Pará. É. Quanto é o quilo dele? O quilo dele é só R$20. Levante ele aí. Levante um aí, levante ele. Mostra pra ali, mostra pra ele ali. Novo assim, novo, zerado assim. Olha, e um dos produtos mais consumidos no período da Semana Santa, é claro, é o pescado, é o peixe. Nós temos peixes da região e peixes que vêm de outros lugares. Dona Eliane, qual o peixe mais procurado desse período da Semana Santa? É o branquinho e o tilápia. O branquinho e o tilápia? É, e o panga. Esse período agora, o preço aumentou ou não? Porque geralmente na Semana Santa o preço aumenta, né? É, por enquanto tá no mesmo, né? Mesmo preço. Mesmo preço. Quanto é o preço do branquinho? O branquinho tá 20. Tilápia? Tá 22. Tá vendo que você tem peixe. Que peixe é esse aqui? Levante esse aqui pra me ver, esse aqui. Aqui é Cumatá. Cumatá. É. Mas tem piau também aí, né? Também. Mas esse peixe vem de onde? Lá do Estreito. Do Estreito. É, perto do Caxingó. É Rio Longar, né? É. E esse peixe aqui, esse grande? Levante um desse aqui. Esse daqui é o branquinho. Branquinho. Neném do mercado, durante o período da Semana Santa, qual o produto que mais vende, que aumenta a venda nesse período? É maxixe, quiabo e feijão. Maxixe, quiabo e feijão. Aqui na banca da Neném tem? Tem. Graças a Deus, ainda não faltou. E nem vai faltar, agora que não vai faltar mesmo. Tá vendo aí, Zé? Maxixe, quiabo, só coisa que o Zé Pombom gosta de comer, né, Zé? Zé disse que não gosta, não. Um abraço aí pra todas as pessoas aí do Mercado Público que nos acompanham, que nos receberam muito bem aí. Aí um material, o vídeo, né, mais produzido vai estar no nosso Instagram hoje à tarde. Nós vamos estar colocando lá no Instagram, @paulomelor. Algumas imagens coloquei lá no meu story também. E a gente colocando aqui. Aí eu me admirei, porque eu, geralmente no período da Semana Santa, o peixe aumenta o preço. Mas quando o peixe aumenta o preço, né? É justamente quando está em falta. Então, se tem muita fartura de peixe, o peixe, a tendência é que não aumente, se manter esse preço. É isso que a gente torce, mas todas as bancas que a gente viu lá, que a gente filmou, todas... Estou mostrando ainda aí, tem imagens rodando na tela. Sei que não deu tempo ver. Todas as bancas que a gente viu lá, realmente, todas as bancas limpas, né? Bem higiênicas. O pessoal deixa limpinho, né? É, trata direitinho... Ah, o cara, hoje em dia, moça, as mulheres não tem trabalho, negócio de arrancar unhas, é mais de sujar as unhas, mas não, viu? Então, hoje a facilidade é grande pra você comer um peixe bom. Manda um abraço, seu Deusimar, do peixe lá. Acabei levando lá do seu Deusimar um pintado, rapaz, um pintadozinho primeiríssimo lá. É, mas um abraço aí todo o povo aí do Mercado Público de Esperantina, que estão lá todos esperando os clientes nos próximos dias aí da Semana Santa, para que vocês possam fazer suas compras. É, para que vocês possam aí fazer suas compras com saudáveis, né? Produtos saudáveis para a Semana Santa. O Zé comprou 1 quilo de traíra hoje, é o almoço dele. Aí é traíra, né, Zé? É? Então, gente, hoje à tardinha a gente vai postar lá no nosso Instagram uma matéria completa, né? Ouvindo todo mundo que a gente gravou, as imagens, enfim, ou ilustrações. Matéria muito bacana, já está quase pronta para a gente postar lá no nosso Instagram. E como forma também de mostrar esse trabalho dos feirantes, né? Valorizar esse trabalho também, que são as pessoas que todos os dias estão se esforçando lá para colocar nas nossas mesas o produto de qualidade a cada dia. Encontrei muita gente lá de Morro do Chapéu, de São João do Arraial, de Luzilândia. Uma pessoa de Magalhães de Almeida que falou comigo lá, disse que acompanha o programa. Maravilha, viu? Maravilha, mas vale a pena você também valorizar o trabalho dos nossos feirantes. O mercado hoje está um mercado bonito, né? Todo renovado, todo estruturado. Vale a pena você conferir, né?
E realmente a parte ali dos peixes melhorou muito, né? A parte de higiene, né? A forma como as pessoas trabalham lá, já limpando tudo, mas realmente muito bom. Um abraço a todas as pessoas, todos aí do mercado público. Depois vocês podem assistir aqui no nosso, nosso Instagram. Se ainda não acompanha a gente no Instagram, @paulomelor, e hoje à tarde nós vamos estar colocando aqui. É, chama aqui a senhora, Zé, a senhora, para a gente colocar essa senhora, um pedido de ajuda. A senhora procurou aqui o nosso programa para a gente estar conversando com ela aqui, tá bom? 12 horas e 56 minutos, 12h56, é um pedido de ajuda? Sente aí, senhora, que a gente vai conversar com a senhora aí, tá bom? WhatsApp 981483456, 981483456. Você grava o seu áudio, manda a sua mensagem de texto e ajuda a fazer o nosso programa do outro lado. Receba o abraço, o carinho, toda a nossa grande audiência. Você acompanhando o Jornal do Almoço em toda essa macro região, acompanhando a nossa programação. Óleo Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, azia, gastrite, úlcera, refluxo, boca amarga, enxaqueca e prisão de ventre. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos, pedra nos rins, vesícula biliar, ácido úrico. Normaliza o colesterol alto e é diurético. Nove Mistura é eficaz no tratamento da TPM, cólicas, miomas, cisto policístico, infecções intestinais e inflamações no útero e ovário. Para os homens, o Nove Mistura é saúde da próstata. Nove Mistura purifica o sangue, elimina dores no corpo, como reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamações nas articulações. Nove Mistura combate doenças alérgicas, como rinite, sinusite, bronquite, e fortalece seu sistema respiratório. Tenha a sua saúde restaurada, tome Nove Mistura diariamente e sinta a diferença. Você encontra o Nove Mistura nas melhores farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, e tem nome Natuville na caixa, no frasco. Recuse imitações, Nove Mistura, esse é bom, é Natuville, é da família Natubil. Você encontra em todas as farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. Eu falei Nove Mistura, esse produto muito bom. Olha, deixa eu trazer aqui para você, atenção, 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 meu amigo, e você com a gente aí da região de Nossa Senhora dos Remédios, o povo que está aí nessa região acompanhando o nosso programa. Um grande abraço a todos, toda a nossa grande audiência, o povo ligado aí com a gente acompanhando o nosso programa. Olha, deixa eu trazer para você aqui, atenção, atenção, as ofertas do Atacadão da Construção. Atacadão tem de tudo da construção na Avenida Petrônio Portela Esperantina, que fica localizado ali ao lado do terminal rodoviário, é isso mesmo. Ao lado do terminal rodoviário em Esperantina, está com a grande promoção de piso cerâmico e porcelanato. Eu estou inclusive mostrando aí para você. Cerâmica, a partir de R$ 28,00 lá você vai encontrar. Você vai encontrar piso de 45 por 45 e 50 por 50 a partir de R$ 28,50. Lá você vai encontrar também relação de revestimentos, azulejo, a partir de R$ 30,50. Você vai encontrar muitos porcelanatos das melhores marcas direto de São Paulo, do sul do país. Você vai encontrar também selador Lux 15 litros, R$ 79,90. Selador Mega O 15 litros, R$ 90,50. Selador TecFix 3 litros e 600 por R$ 26,90. Lá você vai encontrar também, você vai estar encontrando lá na promoção de massa corrida, tinta. Você vai encontrar tintas de diversas marcas na promoção. Você vai encontrar também faqueiro, balança digital, panela de pressão, toalhas adulto e infantil, refletores, lâmpadas. Tudo isso e muito mais você vai encontrar no Atacadão da Construção. Tem de tudo ao lado do terminal rodoviário em Esperantina. É isso mesmo, lá você vai aproveitar tudo isso e muito mais. E atenção, você das cidades vizinhas, você pode estar ligando no telefone que eu vou passar para você agora. O zap é o 9926-6399. 9926-6399. Esse é o zap, você pode estar ligando agora lá também. Olha, gente, nós estamos recebendo uma família aqui que nos procurou. É pedido de ajuda. Como é o nome da senhora? Benedita. Dona Benedita, senhora... Mora onde, Dona Benedita? Eu moro na Vila Taboca. Vila Taboca é Esperantina ou Outro Chapéu? É Esperantina. Essa ajuda é para ele, filho. Ah, deixa eu dizer aqui, Dona Benedita.
Senhora veio procurar o nosso programa, ele é o que da senhora? Ele é meu companheiro. Aí ele mora com a senhora, como é o nome dele? Antônio Bernardo da Costa. O Antônio Bernardo da Costa? Mas ele... é conhecido por Gaguinho. O Gaguinho, é o Gaguinho. E ele tá com problema, o problema dele é onde é, na visão, é? É, deu tireoide e glaucoma. E glaucoma. Ele tá com problema tanto na visão, ele já é gago e um pouquinho moco, né? Ele não escuta também não, né? É surdo e gago, não é isso? Rapaz, o Gaguinho agora ficou ruim, Gaguinho. Porque tu é surdo, gago, e agora tá ficando mais cego, rapaz. Complicou, né, dona Benedita, pro Gaguinho? A senhora procurou a gente porque está fazendo uns exames, um tratamento para ele, é isso? É, eu estou fazendo um tratamento com ele, aí ele não tem condição. Aí eu já falei com a médica passou esse remédio aqui para mim. Tem um remédio? Esse aqui? Eu ainda não perguntei o preço, não sei o preço, que eu ainda não fui perguntar ainda o preço, que eu saí de lá ainda agora. Tapazol 10mg e propanolol 10mg. Está assinado aqui pela doutora Isadora Noleto, endocrinologista da clínica do Dr. Lisboa. É isso? Então, o senhor Antônio Bernardo da Costa, ele precisa desses dois medicamentos. É. E você e ele não estão sem condição de comprar. É, ele não tem ajuda de nada, ajuda minha só de Deus. E aí eu também não posso ajudar. Então, gente, quem quiser ajudar aqui, o senhor Antônio Bernardo, ele está aqui, ela é conhecido companheira dele. Conhecido como Gaguinho, lá da... Vila Taboca. Vila Taboca. Ele está precisando de um medicamento Tapazol 10mg e um propanolol 10mg. Se alguma farmácia quiser mandar aí o preço ou doar para ele, para que a gente agradeça aqui na rádio, pode entregar, mandar deixar aqui ou mandar uma mensagem no 981-48-3456, dizer o nome da farmácia, dar um endereço, a gente manda pegar e a gente agradece aqui. Ou alguém quiser qualquer doação em dinheiro, pode entregar aqui para a senhora. Eu já perguntei, a senhora não tem Pix, né? A senhora aguarda na recepção com ele, vê o que, que a gente consegue até no final do programa, tá bom, dona Benedita? Tá. A senhora aguarda ali com ele. É, o Gaguinho é o companheiro dela, tá aqui com ela. Então, esses dois medicamentos aí, alguém quiser doar, alguma doação em dinheiro para que a gente possa contemplar essa família. A situação do Gaguinho complicou mais ainda, né? Ele já tinha problema de surdez, né? Para falar com dificuldade. E tá agora com glaucoma, tá andando segurado na mão da esposa para enxergar. E problema de tireoide também, né? Tireoide também. 13 horas e 4 minutos, 13 e 4. Você grava o áudio, manda mensagem, interage com o nosso programa, dá o like, dá o joinha através do canal Paulo Melo no YouTube. É você em toda essa macro região acompanhando o nosso programa. Manda um abraço aos nossos amigos de Luzilândia. Um amigo está dizendo aqui que lá em Luzilândia está dando peixe no Parnaíbazão também, viu? Muito bem, rapaz. Um grande abraço ao povo aí da região luzilandense também que nos acompanha. Olha, o Francisco de Souza está pedindo um abraço. A Maria de Jesus está com a gente. A Neuma Batista está pedindo um abraço. Um alô. A Terezinha Souza. Um abraço para a Ednete Lima. A Ana Paula Miranda está com a gente. A Aline. É, Paulo, fui hoje para o CRAS receber uma senha para receber a cesta básica, mas a assistência social falou que não está entregando senha lá. Rapaz, o padre falou ontem que não entrega senha lá. A senha vai ser entregue na casa da pessoa, não foi dito ontem. Porque eles vão confirmar a necessidade das pessoas é na casa. O padre explicou ontem, a mulher está dizendo que foi lá buscar, não tem senha. É entrega nas casas, para depois entregar. Foi ontem que o padre explicou aqui ontem, né? Ontem nós que terminou o programa, chegou uns três aqui vindo buscar. Um deles foi o Dica dos Tamburetes. Disse, moço, que hora foi que o padre disse que tinha senha para entregar aqui na rádio? A entrega lá na casa, moço. Vocês têm a relação de quem dos carentes. Isso foi tudo explicado ontem, viu? Ana Paula Borges está com a gente. A Rosiane Lima pedindo um abraço. Um alô para a dona Francisca e seu Francisco da Formosa, que são cadeira cativa de nosso programa todos os dias. A Rosiane Lima pedindo um abraço, um alô para o Zezo. Um alô para o Zezo, tem um Zezo aqui na região. E o Mauro Cândida, lá de Formosa, município de Matias Olímpio. A Ana Paula Borges Araújo pedindo um abraço para os seus filhos Franciel, Tainara, Thaís, seu pai Arnaldo, Eliete, Naingá, sua filha Ana Paula. Paulo, fale no seu programa aqui na Lagoa Seca, eu comprei um preço, Lagoa Seca, Esperantina, eu comprei um peixe mais caro do que esse preço que falaram aí no mercado. É, mas pode ter levado daqui para aí, tem um frete, né? Né? O cabo na garupa da moto, geralmente o cara receber em casa é um pouquinho mais caro. Esse amigo aqui lá da Lagoa Seca, abraço ao povo da Lagoa Seca, Vassouras, Mundo Novo,
região do Sítio do Alegre, toda essa grande região. A Rosiane Lima também pede, Paulo, que a gente mande um abraço para Mariazinha, Luiz Carlos, lá no Mucambo. E ouve o nosso programa todos os dias. É Matias Olímpio também, o Igor Costa está com a gente. A Maria de Fátima, o Luciano da Silva, Assunção Carvalho, Maria Souza, a Marciane Rodrigues pedindo um abraço para sua mãe Antônia da Vila Esperança. Ela não perde o jornal nenhum dia, está sempre ligadinha. Ah, o Tomás Sutero, deixa eu ver aqui, Márcia Maria da Silva, o Alisson Silva também, Micael, pedindo um abraço a todos, para todos da Vitória de Baixo, que vem uma Semana Santa com paz, Paulo, que nós desejamos. É o Micael, obrigado Micael, um abraço Maria dos Aflitos, Antônio Carvalho, por mais um programa, pedindo um abraço, um alô para sua mãe Elza, na churrascaria, o Denis, no Tapuio, Rosa Santos, Ademilson da Silva. Um abraço, um alô aqui nas estradas rumo à Cachoeira do Xixá, Paulo. É, o mais ouvido é o seu programa, o Ademilson da Silva, lá na Cachoeira do Xixá. Um abraço, Ademilson e todo o povo aí, tá bom? Um abraço para Valdir Alves Cardoso. Francisco das Chagas pedindo aqui, Paulo, colégio do Olho d'Água. Olho d'Água tem muito mato, né? Moço, nessa chuva boa, nesse inverno bom, é ligeiro, o mato cresce, viu? E aí ele tá pedindo aqui, o setor responsável, que passe. As crianças brincam muito e como o mato está grande, as crianças não estão brincando. Pedir a diretora que leve essa demanda ou a Secretaria de Educação para dar uma olhada. O colégio do Olho d'Água cresce rápido, viu? Essa chuva aí é ligeiro, pedindo aqui que dê uma limpada lá para que as crianças possam brincar. França Pereira, um abraço para os seus filhos, o Ítalo, Ulisses e Wesley, para sua mãe Maria do Baixão do Coxo, Morro do Chapéu, é França, no Genipapeiro, Morro do Chapéu. A Clarice Quaresma está com a gente, a Ana Maria de Souza, ligada no programa na Chapada do Barrocão, para toda a sua família ouvindo o nosso programa. Chapada do Barrocão é Luzilândia. Ana Maria de Souza, já falei, Claudemir Oliveira, Claudimar Oliveira. Abraço para o seu amigo Valdeci, em Passagem do Leite, São João do Arraial, Terezinha Souza. Alcione Placas, um abraço para Alcione Placas e família. É, grande abraço, Alcione, um abraço para você. Acho que é o Alcione Miguel, né? O Alcione da Aldenora, né, Alcione? Abraço para você novamente, que vai enfrentar, acho que está com vontade, que é pré-candidato a vereador. Alô, Alcione, grande abraço. A Rosa Fernandes, Terezinha Souza, rapaz, que tem mensagem. Daqui a pouquinho a gente lê mais, que a gente não dá conta não, viu? Graças a Deus, é o pipoco, é a audiência. Olha, mandar um abraço aqui para os amigos. Ele está dizendo aqui o seguinte: Paulo, você falou sobre essas pessoas que andam vendendo crediário ou medicamentos nas portas, isso acaba atrapalhando a gente que trabalha direito. É verdade, por isso que eu tenho cuidado com a informação, porque tem muita gente que tira seu sustento vendendo um crediário, vendendo na porta. Aquela pessoa que é da região, que é conhecida, né? Trabalha direitinho. E aí aparece uma marmota dessa, como tem essas pessoas que aplicaram golpes em algumas famílias de batalha. E aí diz que roubaram pessoas, enfim, aplicaram golpes. E acaba as pessoas se assustando quando chega uma pessoa de bem que vai vender. A pessoa tem medo até de fazer com que essa, deixar com que essa pessoa adentre a sua casa, a sua residência. E isso é o que mais acontece, tá bom? É difícil isso, né? 13 horas e 9 minutos, 13 e 9. Ebep, tira uma foto da tira uma foto, bota bem aqui mensagem daqueles medicamentos, bem aqui daquele senhor. Da receita pra gente mandar bem aqui pra farmácia pra saber quanto é esse remédio aí. Por isso eu mando aqui pra alguém aqui pra ver se a gente consegue. Ou se a gente consegue saber quanto. Acho que esse remédio deve ser caro, não? Do medicamento. Olha, um carro colidiu com uma carreta no interior do Piauí. Os acidentes no período chuvoso é sempre, o número de acidentes é sempre bem maior, né? E vem acontecendo com frequência o número de acidentes nesse período chuvoso. Nós tivemos, a gente tem relatos nas últimas duas semanas com uma quantidade muito grande, né? Olha aí a situação que ficou esse carro aí. Estou mostrando na tela para quem está pela TV. É mais um acidente grave em estradas que cortam o estado do Piauí. Nesse caso aí, na BR-135, no quilômetro 543, região de São Gonçalo, do Gurgueia, um automóvel Fiat Strada colidiu com uma carreta Volvo. De acordo com o relato do condutor da carreta, ele
informou que seguia no sentido São Gonçalo, Corrente, subindo a serra sob fortes chuvas quando avistou o carro modelo-estrada em alta velocidade na curva, né? Na pista contrária e desgovernada, resultando na colisão. Ao chegar ao local, a polícia militar encontrou a equipe do SAMU já prestando socorro ao condutor da estrada, de nome Leonardo Gonçalves da Silva, que relatava fortes dores no tronco e nas pernas. O motorista da carreta, identificado como Luiz Carlos de Freitas, estava presente auxiliando no atendimento ao motorista. Como consequência do acidente, metade da pista ficou obstruída, né? Com os policiais militares orientando, depois o tráfego foi liberado, mas o acidente não houve vítima fatal, mas uma pessoa ficou grave. E aí você imagina, um caminhão Volvo contra um carro modelo estrada. O menor é o carro, isso aqui é a lei da vida, né? O mais fraco sempre sofre mais. E aí, nos carros, não é diferente. A estrada, o condutor ficou grave, né? E a imagem aí, você imagina o tamanho de uma pancada dessa, de um caminhão Volvo contra um pequeno carro modelo estrada. Mas, graças a Deus, não houve vítima fatal. A imagem está na tela para quem está acompanhando o nosso programa pelo canal Paulo Melo no YouTube com o nosso serviço de mensagens aí do outro lado, tá bom? Vamos seguindo com o nosso programa. Olha, a Clínica Santa Maria tem atendimento todos os dias com os profissionais nas mais diversas áreas. Doutor Sampaio, atendimento clínico, cardiologista, doutor Adão, tem psicóloga, tem fisioterapeuta e pélvica, tem nutricionista, tem psicopedagoga, tem fisioterapeuta e pélvica, tem lá também ortopedista, gastroenterologista, ginecologista, otorrino. Tem psiquiatra, ortopedista, todas essas especialidades, tem neuro, né? Neurologista, doutor Silva Neto. Você pode entrar em contato pelo telefone 984-30956. Clínica Santa Maria, realiza eletrocardiograma, ultrassonografia, tomografia, raio-x, desentometria óssea, mapa, Holter, citologia, colposcopia, na Coronel Silvestre Lopes, na cidade de Esperantina. Olha, deixa eu trazer para você, atenção, atenção, a Ótica Santa Luzia está há 20 anos com uma missão clara de cuidar da visão da sua família com o que há de melhor no mercado. Confiança, qualidade e um olhar dedicado ao seu bem-estar. Conte conosco para enxergar a vida com clareza e amor. Ótica Santa Luzia, recheada de ofertas e novidades, promoções para você durante todo esse mês de março. Aproveite e faça suas compras em até 10 vezes em todos os cartões de crédito na Ótica Santa Luzia. Filial Luzilândia, atendimento toda segunda-feira. Filial Joaquim Pires, toda terça-feira à tarde. Filial Esperantina, toda terça-feira, ao lado da Clínica de Olhos. Matriz Esperantina, toda quinta-feira, de 7 da manhã ao meio-dia. Aqui próximo ao Mercado Público, na Professor João Paulo. Filial Piracuruca, duas vezes por mês. E também em São José do Livino, também você pode agendar. E também na cidade de Porto, também tem um atendimento todo mês lá na funerária Descanso e Vida. Ótica Santa Luzia. A Gerage Construções, você encontra a maior variedade de piso, cerâmica e porcelanato, com preços imbatíveis, facilidade de pagamento. Você aproveita na Gerage Construções, material elétrico, hidráulico, tintas, ferragens, portas, janelas. Você encontra ferramentas para você, pedreiro, carpinteiro, homem do campo, lá também. Como também equipamentos que você vai usar para você que trabalha as mais diversas áreas profissionais, lá também você vai encontrar, né? Maquita, essas máquinas de corte de cerâmica, enfim, tudo isso tem na Gerage Construções. O telefone é 3383-1775. Do início ao acabamento, da sua obra até a chave, lá você encontra tudo para você com a maior facilidade de pagamento para você comprar. Olha, quer melhorar a sua vida sexual, ter mais energia e vigor físico? Chegou o Ergo 30, é a solução. Ergo 30 auxilia no tratamento da ejaculação precoce, impotência sexual e perca de ereção. Quer ter mais desejo sexual, aumentar a sua testosterona e prolongar sua ereção? Tome uma cápsula de Ergo 30 Turbo todo dia, após o almoço.
e sinta a diferença. O Zé fica sorrindo, fica alegre, que é essa? Não tem nas farmácias aqui, você tá só fazendo propaganda. Tem, tá chegando. Ergo 30 Turbo, nas melhores farmácias e drogarias. O Ergo 30, você que se sente fraco, né? Acaba cansado, não tem disposição, Zé, pra... Imunidade baixa, o Ergo 30 Turbo é a vitamina na dose certa que o seu corpo precisa. E o melhor, é 100% natural. É 100% natural. E contém vitaminas e minerais essenciais para o seu dia a dia. Você encontra o Ergo 30 à venda nas todas as farmácias e lojas de produtos naturais. Esse é bom, é da família Natubio. Não aceite imitação. Ergo 30. Aqui é o Vigor Max melhorado. Aqui é 100% natural. Aí você vai. Ergo 30 Turbo. Nas melhores farmácias e drogarias, você vai ficar pegando na chave, com a bateria boa. Olha, o Funeral Prévio é plano de assistência familiar que atende nos três estados, Piauí, Maranhão e Ceará. Conta com 30 lojas nesses três estados. Plano de assistência familiar que atende toda a sua família com atendimento 24 horas. É o único plano que, em caso de morte do cliente na capital do estado... Vai pegar sem custos, com atendimento clínico geral, consulta de vista gratuita, tem convênios com clínicas e óticas, descontos em farmácias, depósitos de gás de cozinha, empresta materiais ortopédicos e outros benefícios. Procure uma loja Funeral Prévio mais próxima de sua residência e ligue, ou ligue para a nossa central, 33238792, e solicite a visita de um de nossos agentes. Venha ser cliente Funeral Prévio, plano de assistência familiar mais completo da região. Eu falei Funeral Prévio. Pierre, prepara o povo para a gente trazer participação do povo. Ontem botamos um pouco áudio ontem, né? Tínhamos duas entrevistas ontem. Olha, eu queria só relatar aqui para o nosso ouvinte. Eu confirmei agora há pouco com a assessoria do vice-governador Temístocles Filho. É que uma equipe do DENIT vai visitar agora à tarde o trecho da estrada entre da BR-222 entre Batalha e Esperantina. Ah, inclusive, diz que o diretor, né? Diretor-presidente do DENIT, que é uma estrada federal, é um órgão federal, deve fazer uma avaliação com a equipe, né, de técnicos, engenheiros, entre Batalha e Esperantina. A gente já tem alguns buraquinhos, sim, principalmente naqueles trechos ali, próximo àquele pontilhão. E também aqui na Bela Vista, né? E vão olhar daqui da ponte até Batalha para fazer uma avaliação para consertos, inclusive nesses trechos aqui. Próximo ao bairro Bela Vista. A informação que era agora por volta de 1-2 horas da tarde, a equipe estará fazendo uma avaliação, uma visita nesse trecho de estrada BR-222 entre Batalha e Esperantina, a equipe do DENIT. Bem, vamos à participação do povo, 981-483456, participação popular do nosso ouvinte. Já vamos ler mais mensagens. Participação popular no Jornal do Almoço. Nosso WhatsApp 981483456. Jornal do Almoço. Olha, todo dia assisti o Jornal do Almoço lá em casa na Vila São Pedro. Seu nome é? José Ramos Vieira. Vila São Pedro, Mão do Chapéu. É, Mão do Chapéu. Seu Zé Ramos, que assiste pela TV, bia. Encontrei lá hoje, lá no mercado. Tem mais gente? Vamos ao povo. Como ela quer, a Jaqueline da Limpeza. Aqui comeu a onça aqui, que o rapaz barrou aqui na localidade Limpeza. Nós fizemos um churrasco dela aqui no Bar do Nonato, na Limpeza. Bar do Nonato na Limpeza, um grande abraço. Tem mais gente? Vamos ao povo. Maria da Arnés do Buriti do Brito e a filha dela. Elizabeth, né? Prazer, viu? Muito bem. Os macacos, a gente é a Lagoa dos Macacos e o Angelinho, viu? Dona Joana, grande abraço. Grande abraço. Alô, Paulo Melo, estamos convidando o povo de Esperantina e região para um festival beneficente, que acontecerá amanhã a partir das 8 horas da noite no terminal rodoviário de Esperantina, com a participação de vários violeiros do Piauí, Ceará e Maranhão. Festival beneficente em prol da saúde de Giselda Coelho. Na oportunidade haverá um bingo de um ventilador e uma caixa de piriguete. Só R$5 a cartela. É amanhã, sábado, a partir das 8 horas da noite, no terminal rodoviário de Esperantina, com a participação de vários violeiros do Piauí, Ceará e Maranhão. Participe, leve sua família. O rapaz velho aí, olha quem tá, olha esse áudio aqui, se tu conhece essa voz aqui, Biel, olha. Tamo ouvindo aqui o Jornal do Almoço, meu amigo, de Nossa Senhora do Remédio,
Thiago Elétrico, tá lá em Nossa Senhora do Remédio. Rapaz, a empresa vai expandir pra lá. Olha onde é a foto que ele tirou lá e mandou pra gente mostrar. Alô, Tiagão, o pomo tá forte. Tá lá em Nossa Senhora do Remédio. Ele vai pagar uma promessa lá no... É? Não, ele tá visitando lá. Alô, meu amigo Tiagão, rapaz. Thiago Elétrico. Grande abraço pra você. Tem mais gente. Vamos ao povo. Vamos ao povo. Hã? Paulo Melo, só aquela entrega, mulher que falou com você ali no mercado. Certo. Nós estamos pedindo ajuda aí pra esse nosso irmão aí, porque ele tá nas condições muito sérias, tá comendo por a sonda, tá usando o fralda. Bia, deixa eu mostrar, eu quero dar uma atenção a essa campanha aí. Não tem condição, tá faltando remédio, tá faltando banho, tudo pra ele, não tem? E aí a família não tem condição. Aí nós estamos lhe pedindo pra você aí botar na sua rádio aí pro pessoal ajudar, viu? Olha, muito bem. Segura aí, Beca. Eu vou mostrar aqui a foto dele aqui e vou divulgar o Pix. Olha, mandar um abraço aqui pro meu amigo Marcos Servicel, da Servicel Celular, ali da Avenida Petrônio Portela. Tá na estrada, tá ouvindo a gente. Meu amigo Marquinhos, grande abraço. Um abraço para você, toda a sua família. Sempre muito prestativo. Um abraço para você, meu amigo, viu? Deixa eu ver aqui o que, que eu quero aqui. Tem três pessoas pedindo a receita do nosso amigo aqui. Rapaz, hein? Tá onde a receita? Pai, que é ligeiro. Olha, eu vou... Dominguinho lá de Matias Olímpio. Dominguinho de Matias Olímpio pediu a receita do rapaz. Dominguinho, se você quiser... pediu a receita aqui, o valor do remédio. Dominguinho, tem outra pessoa pedindo aqui. Eu vou ver aqui. Se a pessoa que pediu, que eu já mandei aqui, meu amigo Carlos Contabilidade, da Alfa Contabilidade, também pediu... tu mandou aí mensagem, Bia? Pra gente ficar doido aqui, não dá trabalho não. A cabeça do cabo é correr demais. Não vou abrir o telefone. Eu vou mandar aqui pro meu amigo Carlos, da Alfa Contabilidade. Ele pediu e eu já tinha falado aqui pra ele na hora que eu mandei que pra pegar pra fazer a foto. Tá bom? E aí, por isso, Dominguinhos, mas segure aí. Se o Carlos não der os dois, a gente bota um pra cada, tá bom? Meu amigo Carlos pediu aqui a receita. Estou mandando aqui para ele, o Carlos, contador de Esperantina, da Alfa Contabilidade, lá da Avenida Petrônio Portela, pediu aqui, e agradecer aqui, Dominguinho, tu segura aí, Dominguinho, se o Carlos der só algum, a gente manda outro para você, mas lhe agradeço já a presteza, tá bom, de querer ajudar. O Thiagão disse que está indo para a União, está passando por Nossa Senhora dos Remédios, está indo para a União. Meu amigo Thiago Elétrico, rapaz. Um grande abraço para você e toda essa grande região aí acompanhando o nosso programa. Tem mais gente. Vamos ao povo. Participação popular. Ah, sim. Deixa eu trazer aqui a foto do rapaz e o Pix, né? Tá em mensagem? Tem um áudio do irmão dele também, velho. Dois áudios. Tem essa pessoa. É a mesma pessoa aí. Tem um áudio do irmão dele também. Deixa eu ver aqui. Olha, esse aqui é o rapaz, ó. Esse rapaz, ele levou uma queda de moto. Vou mostrar na tela. Ele levou uma queda de moto na Avenida São José Esperantina alguns dias atrás, certo? Ele voou uma queda de moto, certo? E ele foi levado ao hospital de Esperantina, posteriormente a Parnaíba. Ele pegou uma pancada muito forte na cabeça e está se alimentando por sonda, via sonda. A imagem está aí, via sonda. E eu fui procurado pela família, né? Para a gente divulgar aqui que... Quem quiser doar fraldas, né? Fraldas adulto, ele está precisando. Quem quiser doar alguma ajuda, eu vou botar o Pix, mas quem quiser deixar um pacote de fralda para ele, quiser deixar aqui na rádio, a gente repassa, chama, tá bom? Eu estou mostrando aqui a foto dele. Olha a situação dele aí, está em sonda. Ele já está em Esperantina. Aqui foi dado alta e está sondado em casa, a família lutando, enfim. Situação muito difícil, né? A família já gastou muito. Ele é camado, ele tem um trauma muito grande no cérebro. Ele caiu dia 1º de fevereiro naquela rua São José ali, perto do posto. Ele está usando fralda, precisa de fralda, precisa de leite. E a gente não tem condição, pelo menos. A gente tem que pedir ajuda. Tá aí, gente. Então, as pessoas de bom coração que queiram ajudar, eu vou divulgar o Pix aqui. É Francisco das Chagas da Silva, né? O Pix do irmão dele. A gente conversou com a família pessoalmente. Estão mostrando a situação dele aí, ó. A família comprou um colchão d'água. A família já gastou tudo, né? Vocês sabem que quando tem uma pessoa nessas condições, vocês sabem como é que isso funciona. Francisco da Chaga Silva, o Pix dele é 86 9
99279206, 99279206, esse é o Pix, né? É, 86999279206, qualquer ajuda vai, qualquer contribuição ajuda muito, Francisco da Chaga Silva. É, aí nós estamos mostrando, inclusive, o Pix dele aí, quem está pela tela pode printar ou decorar, ou quiser doar também fraldas, é, fraldas adultos, né, para a gente colocar aqui, né? WhatsApp 981-483456, 981-483456. Hã? Como é? Quem que mandou um Pix? Não é, Bia? Moço, fala, diga aí, moço. Quem tem? Ah, mandar um abraço para o meu amigo Tião Pires. Mandar um abraço para o nosso amigo Tião Pires, que está acompanhando o nosso programa. Grande abraçãozão, rapaz. Todo o povo aí acompanhando o nosso programa. É... deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Paulo, ajudar o Gaguinho, posso mandar um Pix também. Meu amigo Júnior Silva da Los Angeles, lá Los Angeles Móveis e ali do Açougue. Está pedindo aqui, Bé, o Pix. E, Júnior, rapaz, se tu mandar deixar em mão pra senhorinha aqui, pro Gaguinho, ele está querendo ajudar, mandar deixar aqui no estúdio da rádio, entregar na mão dele, é melhor, porque eles não têm Pix, e fica até melhor, tá bom? A gente para comprar logo o remédio também, tá bom? É, fica mais fácil, tá bom? 13 horas e 27 minutos, 13h27, 981-483456, 981-483456, você grava o seu áudio, manda a sua mensagem de texto. É você ligado com a gente. Se tivesse um Pix, tem muita gente querendo ajudar no Pix, mas aí fica difícil. Eu não dou meu Pix pra ninguém. Como é? O Gaguinho? Deusimar Boiador? Alô, Deusimar Boiador! Um grande abraço pra você. É você ligado com a gente. Olha, deixa eu trazer mais um recadinho pra nossa audiência. Já, já, nós vamos ver o que a gente... Rapaz, se ela tivesse um pelo menos uma conta. Não tem nem um cartão, não, de banco. Ela não tem nada pra te mandar. Não tem nada. Um monte de gente querendo ajudar, aí fica difícil. E muita gente aqui mandando mensagem querendo, mas a gente não dá o Pix nosso, da rádio, que a gente não dá. Tem que ser no Pix da pessoa. Não, isso aí não dá certo, não. Tem que ser no Pix do titular, né? É? Olha, atenção, atenção, atenção. As lojas Ciago Eletro prepararam para você para esse mês de março. Início de abril é a promoção de Páscoa. Tem eletroportáteis, colchões, eletrodomésticos e muito mais com menor preço à vista ou 24 vezes sem entrada com a primeira prestação só para daqui a 2 meses. Olha, atenção, a TV para você assistir o Jornal do Almoço é só R$ 1.199. TV 32 polegadas, somente R$ 1.190. Esse é o valor, você pode dividir também. A 43 polegadas está na promoção, R$ 1.699. Ventilador 30 centímetros, o ventilador 30 centímetros, só R$ 129. Pneu para o carro, aro 14, nas lojas Ciago Eletro tem R$ 359. Armário em aço, R$ 798. Sofá 2 e 3 lugares, R$ 989. Armário em madeira, R$ 449. Cômoda em madeira, R$ 349. Esperantina, Batalha, Luzilândia, você tem lojas Ciago Eletro. A Star Motos tem alinhamento e balanceamento para o seu carro 3D com troca de óleo e mecânica em geral. Agora para a Semana Santa, para pegar a estrada, para viajar, isso mesmo. Você tem óleo diesel 40 Hilux de R$ 20,00 por apenas R$ 16,90. Toda a linha de pastilha de freio com desconto de 10% à vista. Jogo de calotas aro 13 e 14, R$ 89,90. Kit de lâmpadas e LED Slim, R$ 119,90. Óleo diesel 20 litros Motofix de R$ 460 por R$ 429,90. Paleta limpadora de para-brisa silicone universal, R$ 18,00. Temos também oficina completa com alinhamento 3D, balanceamento, troca de óleo mecânica em geral. Você tem na Star Automotive, na subida do bairro Morro da Chapadinha, em Esperantina. Se acabou o gás agora na sua casa, você liga agora no 98497931. 998497931. Esse é o telefone. 98497931.
fica ao lado do posto de saúde Bairro Rural Esperantina. Gasolina comum aditivada, diesel e etanol, lá você vai encontrar também. A Quaresma Confecções tem para você durante esse mês de março. Aproveite as promoções ainda da volta às aulas, com mochila escolar a partir de R$ 17,00. Lá você vai encontrar calça jeans, short, blusa, bermuda, tudo isso e muito mais na promoção. Em até 3 vezes, sem juros, para você. No cartão você pode dividir cama, mesa, banho, opções para você presentear. Tem para você aproveitar lá na Quaresma Confecções, na Coronel José Fortes. Bia, segura mais participação do povo para a gente trazer aí. Quando eu falo aqui do Comercial Ferroluz, ferragens em geral para sua construção, metalúrgica, serralheria, chapas, metalons, perfis, vergalhões, frisado, treliça para coluna, tela para piso, forro PVC, hidráulica, elétrica, cobrimos qualquer orçamento, entrega em toda a região, toda semana tem calendário de entrega em São João do Arraial, Porto Campo Largo e Nossa Senhora dos Remédios. Ainda Luzilândia, você também do Maranhão, quer comprar ferragens em geral no Comercial Ferroluz ou materiais para construção? Lá tem tintas, barro para levante, para reboco, é só ligar no 9807-6801. 9807-6801, lá você vai encontrar nesse telefone aí. Bia, vamos mais povo, mais participação, mais mensagem da nossa audiência. 981-48-3456, 981-48-3456, é o povo no ar, é o povo no programa. Meu Paulo Melo, rapaz, como é que tá por aí? Aí ela disse que o homem disse que era pra ela depositar R$ 2.000. Eu disse, senhora, ela disse, não, disse que ia depositar porque o homem disse que ela tinha ganho. E a senhora tem a Telecena, comprou, ela nunca comprou. Eu disse, mas como é que a senhora ganhou, minha senhora, se rebotar seu dinheiro? E ela insistiu, que era dela não tinha pego um balão. Ela disse que ia botar o dinheiro. Disse, se você bota, mais dança. Mas no tempo que a rádio era ali em cima da lotérica, você lembra? Era todo dia. Pô, pegando nessas histórias. Rapaz, tem que ter a mente tava boa. Rodando, tem gente que tem a mente fraca. Rodando, tá ganhando. Nem o cabo, os que estão jogando não estão ganhando, né? Não. Alô, vamos ao boa povo. Tarde, meu amigo Paulo Melo. Boa tarde. Um abraço especialmente para você aí, o som da grandona. Paulo Melo, eu queria mandar um alusão aí para toda a galera que está aqui em Minas Gerais, em Passos de Minas, aqui na fábrica da Heineken. Tá ouvindo a gente na fábrica da Heineken? Também, um abraço também para o meu pai Joaquim do Peixe. Trabalha na Heineken, homem. E... um abração também pro meu irmão Barbudo do Peixe. Ah, filho do seu Joaquim do Peixe. Rapaz, passou ele agora na televisão. Um abração também pra minha mãe, Maria das Graças. Ah. Deus abençoe você aí, Paulo Melo, do seu programa aí, viu? Obrigado, seu meu amigo. O programa aí é um programa de muita audiência, respeitado. Obrigado, meu amigo. Rapaz, ele é filho do seu Joaquim do Peixe. Espera lá, viu? Você comprou o peixinho agora pra Semana Santa. Você conhece ele, viu? Isso, rapaz. Já comprou o peixe na mão dele. Verdade. Ó, nós passamos lá hoje, rapaz. Ele passou agorinha aqui. Volte aí, se você... Ele mandou o áudio antes, né? Então ele viu aí já, passou aqui na tela do YouTube lá, seu Joaquim do Peixe, o Barbudo do Peixe. E o vídeo lá completo vai estar lá no nosso Instagram hoje à tardinha. Nós vamos estar postando lá, tá bem? E Deus ilumine você no seu trabalho. Ele trabalha na Heineken. Olha aí, rapaz. Esperante nesse trabalhando na Heineken, viu? Na Verdinha, Zé. Vamos ao povo. Boa tarde, meu parceiro. Queria saber quando é que vão começar a pagar os aposentados. Que minha avó quer saber aqui. Calendário dos aposentados. Nós vamos estar olhando já no intervalo. Vou pesquisar para estar informando pro meu amigo. Já tá bom. O Zé sabe que o Zé recebe, né, Zé? Sabe, Zé? Mas nós vamos olhar já o calendário de pagamento. Tá bom, meu amigo? Tem mais gente? Vamos ao povo. Boa tarde, Paulo Melo. Boa tarde. Da Sambaíba. Queria agradecer a você e os meninos que vieram até aqui na Sambaíba, né, para consertar a nossa energia. Obrigado, Paulo Melo. Sambaíba Joaquim Pires. Os meninos que vieram até aqui, que eu esqueci até do nome do rapaz. Um era o Robertinho, o outro eu não lembro, não. Mas um abraço, é o povo de Joaquim Pires. Tem mais gente? Vamos ao povo. Vamos lá, Bia. Vamos lá, Bia. Bom dia, não esqueça da ajuda que eu lhe pedi, viu? Agora. Já quem tá fazendo muito de ajuda, viu? Quem é a mulher que tá dizendo que pra não esquecer da ajuda dela? Eu não sei quem é. Eu não sei quem é, minha amiga. Ela disse pra não esquecer de uma ajuda que eu prometi pra ela. Minha senhora, eu não prometendo nada pra ninguém, não. Que história é essa? Hã? Bota de novo aí pra me escutar. Deixa, para aí, Zé. Opa, meu, bom dia. Não esqueça da ajuda que eu lhe pedi, viu? Já tá fazendo muito de ajuda, viu? As campanhas que a gente faz são aqui na rádio. Não entendi direito, não. Mais um, Bia. Vamos lá, mais um. Vamos ao Oi, povo. Paulo Melo, que tô assistindo aí, você na
pela TV, que é a Raimunda da Lagoa dos Macacos. Raimunda da Lagoa dos Macacos, que a partir de hoje começou a assistir a gente pela TV. Ela comprou a televisão lá? O Zé está dizendo que começou hoje os pagamentos dos aposentados? É. Mas eu vou pesquisar, não vou botar em rabo de foguete aqui não, vou dar uma olhada direitinho. Ele é 2 e amanhã. É? Amanhã você entra amanhã? 2. Aí é? Então começou hoje, o Zé está dizendo aqui. Mas nós vamos dar uma olhadinha daqui a pouquinho para confirmar essa história aí. Pague meus 100 que você está me devendo. Amanhã eu vou lhe cobrar meus 100. Porque eu quero fazer essa reclamação aqui para Tocorial. Porque eu tenho um posto na biqueira da minha casa. Aí eu fiz a reclamação, fui lá. Aí vieram, vou colocar a lâmpada no meu poste. Aí, porque eles reclamaram, porque eu não pedi para os postos tudo. Mas eu já tinha reclamado, nunca tinha dado certo. Eu pedi mesmo, porque eu tenho 3 crianças pequenas, de noite ficava correndo na biqueira da casa, né? O poste fica bem na biqueira da casa, no terreiro. Aí era muito perigoso a cobra, eles vieram colocar. E agora nós estávamos querendo que eles viessem botar as lâmpadas nesse poste aqui do Buriti, porque tem 6 alunos de colégio à noite, aí vai lá para a rodagem pegar um ônibus para ir para o colégio Canta Palmeira. Aí é muito perigoso a cobra. Aí eu... Muito bem. Iluminação Pública, ela está agradecendo que pediu lá. É Lagoa da Caiçara, é? É Buriti, tá pedindo aí. Ela disse que botaram lá, mas que quer para a comunidade também. Olha, a Páscoa está chegando e nada mais combina com doçura do que Cacau Show. A Cacau Show Lojas Esperantina Barras e Piripiri tem muitas opções em ovos de Páscoa de vários tamanhos, modelos e sabores. Lembranças e deliciosos ovos com casca recheada, ovos com brindes incríveis para a criançada e lindas cestas de Páscoa. E tem mais, promoção de Páscoa Cacau Show. A cada R$ 80 em compras, você concorre a 10 premiações de R$ 100 mil. E muita coisa boa para você. Você compra, participa de um super sorteio e ainda pode parcelar suas compras em até 3 vezes no cartão. E para quem quer pedir a entrega em domicílio, também entrega. Os números, você pode entrar em contato na loja de Esperantina, 988-589051, 981-571645. E em Barras, 981-666-9980. Loja Cacau Show Esperantina, Cacau Show Piripiri e Barras. Esperam você e sua família para juntos celebrarem com alegria esse momento especial. Lembrando que as lojas estão funcionando em horário especial de Páscoa, né? De segunda a sábado, de 8 às 7 da noite, 8 da manhã às 7 da noite. E no domingo vai estar atendendo pela manhã toda, tá bom? Então não perca tempo, antecipe suas compras e garanta os ovos mais desejados, Páscoa 2024, Cacau Show, porque se tem Páscoa, tem que ter Cacau Show. Olha, a Drogaria Sampaio, o lugar certo para a sua saúde. Pensando em economizar na hora de comprar os melhores medicamentos éticos, genéricos e similares e controlados, com os melhores preços e ainda com descontos especiais para você garantir um ótimo negócio. Vá na Drogaria Sampaio. Dispõe também de uma ampla variedade de produtos de perfumaria, cosmético, higiene pessoal e a linha Natubil, como Polimax, pomada negra, chá Cab, 9 mistura. Tudo isso com os melhores preços e descontos da região. Procurando preço baixo, praticidade e bom atendimento em um só lugar? Venha para a Drogaria Sampaio. Não pode sair de casa, a Drogaria Sampaio lhe atende a si mesmo. É só ligar 998-666823 que a gente vai até você. Não jogue dinheiro nem sua saúde fora. Venha para a Drogaria Sampaio, pertinho de você, em frente ao Banco do Brasil. Dê uma passadinha por lá. Telefone 98666823. A loja Pires Veículos tem carros e motos novas e seminovas. Hilux S10, HB20, Siena, Golf, Punto, Voyage, Celta, Picape Touro, Palio, Ford Ka e outros. Telefone 981-73-1780, Pires Veículos. Compra, venda e troca de veículos e motos. Pires Veículos, telefone 981-73-1780, saída para Morro do Chapéu, na cidade de Esperantina. Bem, nós temos que chamar um rápido intervalo comercial. Após o intervalo eu volto trazer mais informações. Vamos ver se a gente organiza aqui sobre a questão do medicamento aí. As pessoas estão querendo ajudar aí o nosso amigo Gaguinho, tá bom? A gente volta já após um rápido intervalo.
Diariamente, você tem um encontro com a notícia no Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Milhões de ouvintes na mesma estação, Meio Norte FM. Agrocampo, em Esperantina, é líder em rações e tudo para quem quer criar, produzir leite e engorda. Temos adubos, sementes de milho e capim, rações em geral e rações da agroindústria para aves, bovinos, suínos e caprinos, produtos veterinários, inseticidas, vermífugos, ferramentas e implementos para o homem do campo. A Agrocampo atende com entrega em toda a região. E neste ano de 2023, vai presentear você. Comprando acima de R$ 100, você concorre a duas motos Honda partida elétrica zero quilômetro. Criador, produtor rural e agropecuarista, compra na Agrocampo. Rua Vereador Ramos, Centro, Esperantina. Fone WhatsApp 86 99950 5310. Tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Em primeiro lugar, Meio Norte FM. Canelo Nudos, unindo ciência e prática clínica com o objetivo de atuar com segurança e a afeto no atendimento a crianças, adolescentes, adultos e idosos. Sua equipe multiprofissional é composta de psicólogos, neuropsicólogos, psicopedagogos, neuropsicopedagogos, fonoaudiólogos, nutricionistas e, em breve, terapeutas ocupacionais e musicoterapeutas fazendo parte do quadro de colaboradores. Trabalha na avaliação e intervenção do autismo, TDAH, transtorno opositor desafiador, altas habilidades, superdotação, dislexia, descalculia, disortografia, transtorno da ansiedade generalizada, deficiência intelectual, quadros demências, com avaliação neuropsicológica e muitas outras situações. Neuroludos, semeando cuidado e desenvolvimento, colhendo satisfação e progresso. Contato 86 99860 4289. Clínica Neuroludos. Com o Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM e da menopausa, reduzindo calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. A venda nas farmácias e lojas de produtos Show naturais. De ofertas Star Automotive. Nosso compromisso é garantir o menor preço. Confira as promoções para o mês de março. Bateria 60 amperes Onbet, a base de troca com garantia de R$ 259,90 por apenas R$ 229,90. Pneu aro 13 a partir de R$ 289,90. Pneu aro 14 R$ 299,90. Óleo hidráulico 68 do Lube, garrafão de 20 litros de R$ 340 por R$ 289,90. Palhetas limpador de para-brisa unidade a partir de R$ 16,90. Óleo 40 1 litro original Lube Diesel R$ 18,90. Óleo diesel 1 litro R$ 15,40 a partir de R$ 18,90. Jogo de calota aros 13 e 14 a partir de R$ 89,90. Temos tudo em peças e acessórios para o seu carro. Óleo para caminhões, além de uma oficina especializada nos serviços de alinhamento 3D, balanceamento, suspensão, freios, troca de óleo e agora com limpeza de bicos injetores, desempenho de todos os tipos de rodas liga leve e o serviço de tornearia. Contamos com soldas em alumínio, oxigênio, elétrica e fazemos roscas para todo tipo de parafusos, além de recuperarmos escapamentos. Venha nos visitar, Rua Francisco Fortes, no centro de Esperantina. Star Automotive, a peça que você procura pelo preço que você merece. É mais uma empresa do grupo Star Moto. Purifica o sangue, elimina dores no corpo, com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal.
intestinal e prisão de ventre. 9 mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem é a saúde da próstata. 9 mistura original, é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. Tem na essencial, moda feminina tem na essencial. Moda masculina tem na essencial. Moda infantil tem na essencial. O enxoval pro seu bebê tem na essencial. Moda fitness tem na essencial. Moda íntima tem na essencial. Moda praia tem na essencial. Artigos pra presentes tem na essencial. Tem na essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial pra você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na essencial, tem na essencial. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Teresina diz, eu sou a melhor opção. Peças pra toda linha de automóveis, nacionais e importados. Vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos. Vim pra Teresina Diesel. Vem, vem. Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados. Todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina, Piauí. Sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442. E garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças. Somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Para construir ou para reformar, vem para Geragem Construções. Aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar. Manilhas, chutas e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo. Na Geragem é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Geragem que sabe vender barato. E o crediário, é o mais facilitado da região. Geragem Construções, em Esperantina, na Rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. CYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais. Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações. Promoção Dia da Mulher na Ótica Piripiri. Agora é a oportunidade que faltava para você trocar seus óculos de grau ou aproveitar para presentear nessa data tão especial. Compre agora mesmo seus óculos completos aqui na Ótica Piripiri e tenha descontos de até 50%. É, 50%! Em comemoração, tem promoção na Ótica Piripiri no mês da mulher. Dia 8 de março, vamos estar aguardando você na loja de Esperantina. Rua Coronel José Fortes, 1044, no centro. Fone 988-751148. Com a grande comemoração no Dia das Mulheres e a promoção que não quer calar. Dia da Mulher, até 50% de desconto na compra dos seus óculos completo. Vem pra Ótica Magazine Cardoso, sua nova visão em móveis e eletros. De 18 a 30 de março, não perca! Redmi Note 12, 1199. Redmi 13C, 1049. Smart TV 32 polegadas, 1079.
9. Liquidificador Mondial duas velocidades, R$ 96,50. Antena digital Vivense, só R$ 345. Roupeiro notável Capelinha, R$ 749. Mês do consumidor Magazine Cardoso, sua nova visão em móveis e eletros. Rua Patriotino Lages, no centro de Esperantina, Piauí, próximo ao Sindicato dos Trabalhadores. Que eu vi que na Lupe Fibra, este mês de março, que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça. 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor, não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch, Paramount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. Ter alguém pra cuidar. A Clínica Doutor Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no shopping Rio Poti, torre 1, sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004. Clínica Doutor Ismael Sandro. Referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro. A gente cuida dos espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Hora certa. Hora certa pra você. São 13 horas e 52 minutos. 13h52. Sexta-feira. Paulo Zé disse que mandou fazer as traíra cozida. Não, pois é. Vai comer traíra cozida com leite de coco, Zé? É, Zé? Mas é traíra mesmo, você compõe uma traíra mesmo. Rapaz, dá trabalho, viu, Zé? Olha, gente, uma suposta briga de trânsito acaba em morte na PI 112, região norte do estado do Piauí, na região de União. Eu tenho imagens aqui, foi na estrada e chamou a atenção porque um carro foi alvejado com disparo de arma de fogo, uma pessoa perdeu a vida. A Polícia Militar de União rapidamente respondeu a um chamado, isolando a área e coletando informações preliminares. Foi na tarde de quinta-feira, um homicídio chamou a atenção na região da PI-112, estrada que conecta Teresina à União, na localidade Fazenda Soares. Segundo relatos preliminares, o incidente ocorreu após uma discussão entre dois motoristas, ambos circulando pela via. Um dos envolvidos, ao que parece, conduzia um carro de uma empresa. Testemunhas afirmam que os dois veículos estavam ao lado quando a situação se desenrolou, culminando com um dos motoristas disparando fatalmente contra a vítima, um disparo de arma de fogo. A Polícia Militar de União rapidamente respondeu ao chamado, isolou a área e coletou informações preliminares. A perícia criminal e o Instituto de Medicina Legal foram acionados para se dirigirem ao local do crime e colaborarem com as investigações em curso. Estou com imagens na tela, você vê, né? Esse é o perigo, a potencialização da valentia. A potencialização da valentia se dá o seguinte: o caba, hoje, no estresse, na correria do dia a dia, é possível que a pessoa discuta, né? Isso pode ocorrer com qualquer um, né? No estresse, na correria, enfim. Mas trânsito, muita gente já perdeu a vida por causa desse tipo de discussão no trânsito. Aí tem a potencialização da valentia. Potencialização da valentia. Que se ninguém aí tivesse armado, o mais que poderia ter ocorrido, no máximo, eram umas porradazinhas, né, Zé? Mas o caba
não dava pra matar assim fácil. Mas não, o caba tá com revólver, aí ele é a potencialização da valentia. O cara, aonde entra a questão do cara se sentir maior do que o outro porque ele está com arma de fogo. Aí não resolveu, o que aconteceu com ele? Tirou a vida de um pai de família, de um ser humano, tem família, família vai sofrer pela perca e não é pouco, talvez filhos, netos, não sei aqui a idade, não tem no texto, e o que matou vai agora pagar pelo que fez, preso, família dele também, filhos, netos, esposa, também vão sofrer, por uma discussão banal, motivo fútil. É isso que ocorreu. É a mesma coisa, o cara que só anda com a faca na cintura, qualquer coisa, o cara puxa a faca, mostra, toma uma cachaça, toma uma dose de uísque, do mesmo jeito é arma de fogo. A potencialização da valentia, o cara se torna maior porque o outro, porque ele está se confiando em algo que o outro não esteja portando. E aí a desgraça está feita, foi o que aconteceu nesse caso aqui, eu estou com imagens na tela, inclusive no trecho da estrada próximo à União, uma pessoa perdeu a vida por esse motivo. 13 horas e 57 minutos, manda um abraço, um alô para o Chaga Tamanco, da localidade Barreiro, próximo ao canto da Palmeira. Foi mordido de cobra? Ah, o seu Chaga Marcelino. Aí botaram agora um tamanco nele, é Chaga Tamanco. Agora botaram outro apelido. Outro apelido nele. Próximo ao canto da Palmeira. Foi mordido de cobra, mas tá bom. Dançadorzinho que é danado. Ficou dançador depois da mordida, né? Se ele dançava pouco, Zé, só... Mas depois da mordida, o homem tá dançador que tá danado. O Zé Pombão tá mandando abraço pro seu Marcelino, diz que a horinha dessa vai chegar aí pra comer o caruru durante a Semana Santa, rapaz. É, Zé? É isso? É verdade? Muito bem. Deixa eu ler muitas mensagens que eu estou devendo aqui. Muitas mensagens aqui pelo nosso canal no YouTube, pelo chat no YouTube, serviço de mensagem. A Fátima Bandeira. Paulo, pode vir pegar as fraldas aqui na Droga Chaves. Anota aí, Bia. Droga Chaves. Anota bem aí. A Droga Chaves tem que passar no papel a limpo, moço, para mandar para o rapaz vir buscar aqui. O irmão, as fraldas para adulto é para o irmão do rapaz que mandou aqui, daquela moça. Ele tem que vir aqui, o Francisco. É o rapaz que está deitado na cama, acamado. Vim pegar Droga Chaves. Droga Chaves. Farmácia Droga Chaves. É, Fátima Bandeira, da Droga Chaves. Mandar a pessoa para ir pegar lá. A Linara Mara. É, Regina, de Boa Hora, Piauí, está acompanhando o nosso programa. Alzenira Pereira. Paulo, mande um abraço, um alô para o José de Barros, no Novo Horizonte. Dona Socorro Aragão está ligada no programa. Maria Cirqueira também com a gente. Gardênia Gomes pedindo um abraço para os seus pais Edmar, Matias, Maria do Carmo, seu irmão Hélio, da localidade Riacho Fundo. Viemos passar uma Semana Santa com eles, Paulo. Muito bem. Francisca Maria, Deus abençoe você, Paulo. Gesto de bom coração. Ah, quem quiser ajudar, que para ajudar as pessoas estão precisando tanto, né? Muito bem aqui. A Zélia Ramos está no Novo Tempo 1, Luzilândia. Está sempre ligada no nosso programa. Abraço ao bairro Novo Tempo, Luzilândia. Isadora, Francisca e Francisca, Jennifer, todos ligados no nosso programa. Samara Santos, Paulo, um abraço, alô para a vó de Lousa e o vô Guaraná. Também acompanhando o programa, o Carlos Ferreira. Paulo, essa mulher aí comprar o peixe em Esperantina, ela não sabe que metade das coisas que a gente passa na estrada para vender o peixe. Rapaz, o cabo aqui não gostou não, Carlos Ferreira, deve ser vendedor de peixe de porta em porta. Ele disse, rapaz, pois se ela te rachando caro, manda ela comprar na Esperantina, diga isso não. Geralmente a pessoa que vende na porta em porta tem um pouquinho mais caro, porque tem ali a despesa da moto, né? Também. O Leandro Rodrigues pedindo um abraço, um alô para sua família, mãe Vanusa, que mora em Carnaúbas, Batalha. O Leandro, ele está em Tracuate. Rapaz, o nome aqui eu não sei como é o nome, não. Ele está no Pará, o nome da cidade não dá nem para me ler. Está no Parazão acompanhando o nosso programa. O Carioca, narrador dos Cocais, está pedindo um abraço, um alô para sua família que está em Brasília acompanhando o nosso programa. Francisca Ramos em Luzilândia, Marlene Oliveira, Lauriane Maria. Paulo, gostaria de saber, o secretário
do secretário sobre o carro para a Vila Bom Jesus. E vinha no começo do ano para mandar o carro para carregar os alunos da parte da manhã. Vila Bom Jesus, o carro que transporta os alunos da parte da manhã. Vamos estar mandando aqui a sua mensagem aqui para o setor responsável, tá bom? Para a gente saber uma informação. Meu irmão Edinaldo Silva, lá em Brasília, está pedindo um abraço para o seu Miguel Egídio e a dona Maria Luísa, em São João do Arraial, no Marajá de Baixo. Obrigado aí, um abraço. Vai vir com o meu caruru ou não, Edinaldo? O Júlio César Oliveira. Ah, Paulo, as ruas aqui no bairro Batista de Amorim estão esquecidas há muito tempo. Os matos estão fechando a rua aqui. Tá tendo roço, viu? Tá tendo roço. Rapaz, eu vi aí no Batista de Amorim, semana mesmo, passei, tava roçando aí do ginásio para encontrar lá no campinho. Tava roçando essa semana. E a informação que eu tive que vai ter roço, ou já tá tendo roço também, né? Ah, é bom você dizer qual é a rua. Ah, ele tá dizendo aqui. É a rua lá perto que vai pro açude do Messias. O Júlio César tá pedindo aqui. Hã? É o rosto da Semana Santa. Soube ontem que tá sendo. O pessoal vão fazer, viu, Esperantina? O negócio da diária da Semana Santa. A Leda Maria, Leidiane, do Janipapeiro, do município de Morro do Chapéu. A Daiane Lima. Paulo, peço o João de Deus para pedir o setor responsável das lâmpadas, dos postes, para dar uma olhadinha no Boi Velho. Já faz um bom tempo aqui também. Agora para a Semana Santa vai jogar o baralho dominó na porta de casa. Uma lâmpada acesa, né? O Eduardo Pedro. Pedindo um abraço, alô para o seu sogra Odete, não perde o nosso programa. A Daiane Lima, queria, Paulo, pedir por favor, pedir aqui para dar uma olhada aqui no Boi Velho. É, ano passado, nós não ganhamos cesta e nem cesta básica. Perguntando se vai entregar, tem entrega da Prefeitura de Peixe e cesta básica. Ah, ontem o padre falou aqui dessa campanha, uma junção das igrejas, né, da Prefeitura, dos órgãos não governamentais, dos comerciantes, da sociedade como um todo, mas a gente tem feito uma relação das pessoas que mais precisam, né? Não estou dizendo que você é o caso, mas eles que vão fazer essa identificação aí, tá bom? Rapaz, passou de 2 horas, Bia, passou de 2 horas. Deixa eu correr aqui com os nossos anunciantes, trazer aqui o recadinho da nossa audiência, ao povo com a gente, acompanhando o Jornal do Almoço, ligado no nosso programa. Hã? Não, moço. Droga Chaves, pedi para ela escrever bem aí. Para ela escrever o endereço direitinho. O rapaz está pedindo, a gente já passa direto para ele. A Fátima Bandeira, tá bom? Fátima Bandeira, escreva aí que a gente já passa já direto também. O Marcelo Augusto, Paulo, aqui em Teresina, quem fala é o Marcelo. Um abraço para o seu pai João, de Deus, que mora na Nova Jerusalém, em Batalha. Ele assiste a gente de lá. O Paulo Francisco de Lima também pedindo um abraço, acompanhando o nosso programa. O Agil Gomes mandando também aqui os parabéns para o seu amigo Erasmo Silva. Pai, Erasmo está de aniversário hoje, Erasmo Silva, lá da Cachoeira. Tá botando aqui o Agil Gomes, que ele está de aniversário hoje. Os nossos parabéns também para ele aí, ligado aqui para o nosso programa. Bia, tem áudio aí, Bia? Participação do povo, vamos botar mais áudio aí do nosso programa. Mandar um abraço ao nosso amigo Príncipe do Lanche, está aqui acompanhando o nosso programa ao vivo. Homem forte lá do meu amigo Raimundinho da Estamotos, rapaz. Alô, Príncipe do Lanche. Boa tarde, Paulo. Boa tarde. Estou mandando esse áudio aí para você mandar um alô para meus parentes. Velho na Lagoa da Cruz, Marra Maria Antônia. A minha filha Ana Creude no Bela Vista. Pegada a Deus, onde tem a Metalúrgica do Chaguinha. E para todos os meus primos da Borrista do Morro, dos Nogueira e do Morro Chapéu. E alô, e um muito bom dia para vocês aí, você e o Bier. Muito bem, tá mandado, meu amigo. Boa tarde, Paulo Melo. Boa tarde. Eu estou aqui pedindo para prefeitos, vereador, quem responsável pelo rosto das estradas, que venha limpar aqui esse bairro aqui, o bairro Santa Luzia, que o Gabiraba, porque a pessoa, além da pessoa precisar andar de área, a pessoa precisa da localidade da gente limpa. Vai ter. Chega a informação que vai boa ter, tarde, viu? Boa tarde, Paulo Melo. Boa tarde, Jornal boa tarde. Do Almoço. Galera que quiser comprar peixe, rapaz, é no açude do Antônio Falcão, na localidade de Barro, viu? Peixe barato. Olha aí, rapaz. Preço do mercado da cidade, viu? Muito bem. Claro, fala.
Manda os teclados. Manda um abraço pro meu primo Gilmarzão, rapaz, lá na Serra de Dentro. Gilmar, rapaz, manda aí saber se tu vai ter peixe pra vender aí pro povo, que a gente fala aqui, Gilmarzão. Abraço pra ti. Recebeu hoje. Hoje é a terminação 1, viu? Minha mãe recebeu hoje. Pronto. Porque sexta-feira que vem já é Semana Santa. Aí eles estão antecipando logo. Pagamento dos aposentados. Muito bem, minha amiga. Obrigado pela informação. Rapaz, o Zé tava falando a verdade, né? Olha, a agência de viagens Joana JR Tu Viagens, há mais de 8 anos no mercado, avisa que trabalha com passagens aéreas e ônibus para todo o Brasil. Agora também trabalha com a seleção, trabalha também com passagens aéreas e também de ônibus, né, para todo o Brasil. Agora inicia também agenciamento de vagas de emprego para várias empresas. Você que quer viajar para outros estados para trabalhar nas mais diversas áreas, procure a agência de viagens Joana JR Tu Viagens. Aceita pagamentos à vista ou no Pix ou no parcelamento. Endereço Avenida Petrônio Portela, 1889, em frente ao JR Grill, ali na Avenida Petrônio Portela. Venha fazer um orçamento com a gente mesmo, sem compromisso. Comunica que em breve estará com ônibus saindo de Esperantina para Brasília e para São Paulo. Você que veio passar a Semana Santa já pode comprar o retorno, viu? Procure a agência Joana JR Tu Viagens. Ali na Avenida Petrônio Portela, telefone 994089295, 94089295. É bom de ônibus, porque o caba vem e quer levar, o pessoal quer levar dentro do ônibus, quer levar bode, né? Quer levar caixa com carne, quer levar tudo que tem por aqui, bacuri, piqui, tudo eles querem levar também, né? Deixa eu ver aqui o que eu tenho aqui para trazer aqui para a nossa audiência, mais aqui mensagens aqui que eu tinha que... Tô devendo aqui, rapaz. Deixa eu ver aqui. Mandar aqui para Paulo pedindo um abraço aqui em Nossa Senhora dos Remédios. O Evaniel tá mandando a mensagem pra gente. Evaniel, um grande abraço para você acompanhando aí o nosso programa. E aí nós temos uma fala, rapaz, que eu tô devendo ainda, da mãe do João Hélio, que pedindo para as pessoas votarem no eu estou devendo a postagem, vou colocar o link lá também no meu Instagram para as pessoas votarem no João Hélio para um prêmio internacional que ele está concorrendo, né? O João Hélio é o garoto de Esperantina. Eu queria começar agradecendo o espaço, né, um programa que a gente sabe que tem uma audiência muito grande aqui na região norte, né? Obrigada, Paulo Melo, mais uma vez por esse espaço. Bem, o João Hélio, esse ano de 2024, ele tem uma viagem, né, programada para expor em Nova York. Ele foi convidado para expor lá. E agora, recentemente, a gente recebeu essa notícia que ele está concorrendo ao prêmio na categoria de artista plástico lá em Portugal. Esse evento que vai organizar para premiar algumas categorias, né, é o maior evento de premiação da Europa. No ano passado aconteceu em Londres, a edição do ano passado foi em Londres. Esse ano será em Portugal. E o João Hélio, ele está participando, né? Eu recebi essa notícia antes de ontem, e ele está participando, ele está na votação popular, ele é o primeiro artista mirim que vai participar dessa premiação. Nas outras edições não teve nenhum caso de uma criança com a idade dele na categoria dele que participasse, que fosse premiado nesse evento. O Joel é o primeiro indicado, né? E aí eu estou aqui pedindo, né? Pedindo a todos os ouvintes que estão ouvindo o programa do Paulo Melo, que possam votar. Tem um link de votação. Para votar é muito simples. Você coloca somente o seu nome, o sobrenome, seu e-mail, seu telefone. Clica lá em cima no nomezinho do João Hélio, clica na parte, em seguida você clica na parte abaixo, né, dos nomes, e aí você já vai votando. Votem, gente, porque é assim um prêmio valioso, né? Ele vai, essa votação ela vai ficar até o dia 20 de abril, está disponível para você votar. Então o João Hélio, ele trazendo esse prêmio, ele vai ser assim uma pessoa grandiosa, não só para o nosso estado, para a nossa cidade, como também para o Brasil, né? E nós estamos aqui muito emocionados e contamos com a colaboração de todos vocês. Muito obrigada, Paulo Melo, mais uma vez pelo espaço.
Muito bem, gente. Eu vou colocar depois lá na minha rede social, no meu stories lá, e colocar o link. Na rede social do João Hélio, tem lá o link para você votar, né? É, esse link aí para ajudar o nosso irmão esperantinense João Hélio, esse artista plástico que hoje é reconhecido internacionalmente. O nosso amigo Carlos Contabilidade, Alfa Contabilidade, acaba de chegar aqui, né, Galinho? É, o Carlos estava ouvindo a rádio e se comoveu aqui com a história aqui do nosso amigo Gaguinho, né? E trouxe o medicamento, foi, Carlos? Boa tarde. Pode falar no microfone, cara. Tá, você tá no vídeo aí. Olá, boa tarde a todos. É, ouvi na rádio, me comovi pela situação de uma pessoa que eu conheço na localidade Vila Taboca. E aqui eu trouxe o medicamento, o propanolol. Aí não tem o tapanazol. Sei, não está tendo lá. Não dá nenhum nas farmácias. Se procurou em todas as farmácias, não tem? Sim, não está tendo. Pronto. Mas aí... Mas aqui já está resolvido, pelo menos uma parte. Pelo menos uma parte já está resolvido. O Júnior da Losanja Móveis mandou também R$50 para ele aí, em nome lá também do... Agradecer lá também o açougue dele ali na Avenida Juarez Távora, né? Losanja Prime, né? Boutique da carne lá. E nós também repassamos já ele aqui. Carlos, mas... Obrigado, agradeço aí pelo seu bom gesto, tá bom, meu bom amigo? Muito bem, muito obrigado também. Obrigado, meu amigo Carlos, obrigado. Alfa Contabilidade na Avenida Petrônio Portela Esperantino, lá perto do Maria das Graças agora. Vamos indo lá, estou indo lá para a gente conversar. Meu amigo Carlinho, grande contador de Esperantina, grande profissional da área. Olha, gente, deixa eu só reforçar mais uma vez aqui, é importante a gente trazer esse reforço da Feira de Artesanato que vai ter em Esperantina dia 23, amanhã, sábado. Atenção! Amanhã, dia 23, sábado, no Doce Vida, em Esperantina, vai ter uma feira de artesanato em comemoração ao Dia do Artesão. É, com artesanato dos mais diversos, peças dos mais diversos, oportunidade para você comprar para sua casa, para revender. Amanhã, dia 23 de março, uma forma de incentivar o artesanato dos nossos produtores, né, de arte também. É a segunda feira Arte, amanhã no Doce Vida, Rua Coronel José Fortes, próximo ao R. Carvalho, Esperantina. Às 8 horas da manhã começa e vai até 1 da tarde. Quem está organizando é o grupo de artesãos aqui da cidade de Esperantina, o grupo Fazendo Artes. Olha, atenção, atenção, atenção. O PSD e o PRD, partidos da base política do Alain Delon, do Zé Filho, e dos demais vereadores de Madeiro, convidam a todos para participar do ato de filiação partidária, contará com a presença de várias lideranças políticas da região, vai ser dia 24 de março, domingo às 10h30 da manhã, na cidade de Madeiro. Olha, na cidade de Esperantina, a executiva municipal do Partido do Movimento Democrático Brasileiro, MDB, de Esperantina, tem a honra de convidar a todos para o ato de filiação partidária em nome dos líderes e filiados do partido, com prestação de diversas lideranças, participação de diversas lideranças dos mais diversos segmentos. Vai ser dia 24 de março, em Esperantina, domingo, a convenção do MDB. Vai ser dia 24 de março, às 5 horas da tarde, na Câmara Municipal de Esperantina. Presenças confirmadas da prefeita Ivanária, o partido da prefeita, MDB, do vice-governador Temístocles Filho e demais lideranças. O convite em nome do presidente do Diretório Municipal, Alfredo de Castro Filho, é domingo, às 5 da tarde, na Câmara de Vereadores de Esperantina. Deixa eu ver se tem mais aqui. Os partidos agora estão se organizando, né? Os partidos todos se organizando aí para as suas... os partidos todos se organizando aí para... Já para as eleições deste ano, tá bom? Para as eleições deste ano. Ah, deixa eu trazer rapidinho para você, aqui as últimas informações e as últimas mensagens. Meu amigo, se o cara não correr, não faz. Aqui, se o cara não correr, não faz, porque graças a Deus é muita mensagem, é muita participação, é prestação de serviço e a gente corre para fazer na medida do possível. Deixa eu falar para você do Fique Plena, esse produto desenvolvido para a saúde da mulher, para a saúde feminina. O Fique Plena age como regulador menstrual, combate as cólicas menstruais, reduz o calor e o suor excessivo. Auxilia no combate da TPM e dos sintomas da menopausa. Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações no útero, ovário, bexiga. Acaba com infecções urinárias, elimina também cistos, miomas e ovários policísticos. Se você sofre com retenção de líquido, inchaço e prisão de ventre,
Tome agora mesmo, fique plena. Também é um poderoso regulador hormonal que previne e combate sintomas como insônia, estresse, ansiedade e nervosismo. Cuide da sua saúde naturalmente, tome e fique plena todos os dias e sinta a diferença. À venda nas farmácias e lojas de produtos naturais, mas atenção, o verdadeiro Fique Plena tem nome Natubio escrito na caixa no frasco. Recuse imitações, Fique Plena da Natubio, esse é bom, o verdadeiro original é Fique Plena. 14 horas e 15 minutos, 14 e 15. Mandar um abraço aos amigos de Joaquim Pires e toda a grande região acompanhando o Jornal do Almoço. Um grande abraço a todos, toda a nossa grande audiência aí, o povo ligado no nosso programa. Olha, o saldão de balanço da loja J. Amor Imóveis continua, viu? Chegou a hora de você garantir o seu conforto, né? Mega feirão de colchões da loja J. Amor Imóveis. Colchões das mais variadas marcas. Economize no preço e ganhe no sono. Chega de dor nas costas, insônia e noites mal dormidas. Mega feirão de colchões J. Amor Imóveis. Garantia de qualidade. E mais, o seu colchão velho vale como entrada na troca por um colchão novo. Na compra à vista, 20% de desconto e ainda dividimos em 12 vezes no cartão. Mega feirão de colchões, J. Amor Imóveis, Rua Coronel José Fortes, Esperantina, ao lado, bem ao lado do Banco do Nordeste, na cidade de Esperantina. Olha, aproveite as promoções do R. Carvalho. Esperantina tem promoção para você durante a Semana Santa. O R. Carvalho Esperantina tem muitas novidades hoje sexta-feira. Você vai aproveitar em todos os setores, você aproveita muitas promoções do R. Carvalho. Hortifrutis, frutas, legumes, verduras, produtos típicos para a Semana Santa, para você fazer a feira para a sua casa, comprar dividido no cartão, também aproveitando as ofertas que o R. Carvalho Esperantina tem hoje para você e também para este final de semana. Passe no R. Carvalho Esperantina e aproveite as muitas novidades. Para meu amigo Lucas, gerente, não mandou as ofertas, vou botar as gravadas aqui. Ofertas para hoje, sexta-feira, 22, no R. Carvalho Esperantina. R. Carvalho, sexta tem. Colchão duro, lagarto, capa filé do chefe, R$26,90. Colchão mole, fraldinha, R$27,90. Alcatra, contra filé, R$29,90. Tambaqui ou pernil suíno, R$12,90. Calabresa, perdigão, R$24,90. Arroz tiaraju, R$26,90. Margarina puro sabor, 250 gramas. Ou macarrão bom sabor, R$2,49. Sardinha pescador, R$4,19. Óleo de soja Vitalive, R$5,85. Desodorante Above, R$6,99. Vinho Quinta do Morgado, R$12,90. Seu supermercado. R. Carvalho Esperantina com as ofertas para a sua Semana Santa, para você abastecer a sua dispensa, né? Receber aquelas visitas, uns que comem pouco e uns que comem praticamente igual o nosso amigo Zé Pombão. É só o que tem. Olha, gente, reforçar para você aqui, atenção para as grandes promoções, chegaram novidades no Atacadão, tem de tudo, Atacadão da Construção tem de tudo em Esperantina, chegaram novidades e ofertas e promoções também, tudo em piso cerâmico porcelanato das melhores marcas do sul do país, para você aproveitar. E durante esse mês de março, você vai aproveitar promoção em piso, janelas, tintas e todas as marcas com galões na promoção. Galões de todos os tamanhos, lá você vai encontrar garrafas térmicas, garrafas de todos os tamanhos, inclusive para você que vai trabalhar, né? E a padronização de cerâmicas das mais diversas, como você está vendo aí, inclusive, mostrando na tela. Lâmpadas, você vai encontrar caixas d'água, material hidráulico, elétrico, piso, cimento, a entrega é rápida na sua casa. Você dá uma passadinha no Atacadão da Construção, tem de tudo, ao lado do terminal rodoviário em Esperantina. O telefone zap 99266399, 99266399, e aproveita as vantagens. Você de Matias Olímpio, São João do Arraial, Porto, Campo Largo, Nossa Senhora dos Remédios, Morro do Chapéu, Joaquim Pires, entrega em toda a região. Telefone 99266399, também é zap 99266399, fale com Deus e mais sua equipe no Atacadão da Construção, tem de tudo em Esperantina. Amanhã tem o Evangelista Maxby, amanhã a partir das 8h30 da manhã, com Onda de Sucesso. Amanhã trazendo muita alegria, música aqui na programação da Grandona. Na Meio Norte, você é convidado para sempre assistir. Ah, Paulo, termina teu programa agora, eu queria continuar ouvindo a Meio Norte, como é que eu faço?
você vai para o aplicativo RádiosNet e coloca na Meio Norte FM 97.1 no aplicativo e você continua acompanhando o nosso programa, tá bom? Nosso programa, na programação da rádio, que é 24 horas. Para quem está distante, quem está aqui na região, escuta pelo sinal 97.1, porque somente o nosso programa passa no YouTube, no canal Paulo Melo no YouTube. Abraço, Isaac Ramos, ligado no nosso programa, acompanhando o programa. Reforçar você que domingo agora tem extração do show de prêmios regional. A cartela é só R$ 7,00 com chance tripla, só R$ 7,00. E tem uma bis novinha, 110 e 0 quilômetro no quarto prêmio. Você paga R$ 7,00 na cartela e tem chance tripla. Show de prêmios regional para você concorrer à premiação em dinheiro e uma moto novinha. Fiquem com Deus e até segunda-feira, Semana Santa. Até a Semana Santa. Daqui a pouquinho tem um vídeo. Nós vamos postar lá no nosso Instagram, @paulomelor. E acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira. Bateria Eliar original 5 amperes R$ 149,90. Pneu Vipal traseiro 90 por 90 por 18 R$ 189,90. Amortecedor Copap original Opar R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro R$ 14,90. Capacete automático San Marino R$ 169,90. Rodão 6 palitos para bis e pop R$ 689,90. Aro para motos Titãs, Fan, bis e pop R$ 89,90. Pneu Rally 1,90 por 90 por 18 R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos apenas R$ 39,90. Aproveite, feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Atenção, atenção, meu povo de Esperantina e região, vem pra Atacadão da Construção tem de tudo. Ei, você tá com seu telefone aí? Pois aproveita e agenda aí o nosso. Ai, WhatsApp 86 99926-6399. Entra aí no nosso Instagram, dá uma curtida lá e nos acompanha, meu amigo. Atacadão da Construção. É só digitar que aparece o Instagram. O nosso piso aqui é direto da fábrica lá de São Paulo, facilitando pra você, meu amigo. É aqui. Vai construir, vai reformar. Atacadão da Construção, na Avenida Ministro Petrônio Portela, número 1703, no centro de Esperantina, ao lado do terminal rodoviário. Atacadão da Construção tem de tudo. Purifica o sangue, elimina dores no corpo, com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem, é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. Tem os espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. O grande espetáculo está de volta. O grande espetáculo está de volta. Uma noite de grandes emoções. Paixão de Cristo de Esperantina, Piauí 2024. Perdoa-os. Eles não sabem o que fazem. Dia 28 de março, quinta-feira santa, com início às 20 horas na Praça Lages Rebelo, no centro de Esperantina. Evento gratuito para toda a população. Não perca. Realização Grupo TEP, Patrocínio Secult, Governo do Estado do Piauí, Secretaria Municipal de Cultura, Prefeitura Municipal de Esperantina, Deputado Estadual Dr. Felipe Sampaio, Pax União, amiga nas horas difíceis.
de internet. Que eu vi que na Lupe Fibra, este mês de março, que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça. 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor, não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch para Mount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. Ter alguém pra cuidar. A Clínica Dr. Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no shopping Rio Poti, Torre 1, sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004. Clínica Doutor Ismael Sandro. Referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro. A gente cuida de você. De segunda a sexta, de 6 às 7h30 da manhã, você fica bem informado. Aqui, na sua Meio Norte FM Esperantina, 97,1. Primeiro Jornal. A informação com credibilidade. Apresentação Márcio Linhares. Fique ligado. A melhor opção, peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados, vem, não perca tempo não, mais de 15 mil itens à sua disposição, Teresina Diesel é sem comparação, e é por isso que agora eu vou falar para todos, vem para Teresina Diesel, vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados. Todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina, Piauí. Sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442. E garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças. Somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais! Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações. Você não vai ao médico saber como está a sua saúde, hein? Não deixe mais para depois. Se coloque como prioridade. A Clínica Santa Maria, referência na região dos Cocais, possui uma equipe capacitada e preços justos para você fazer a sua revisão. Realizamos diversos exames de imagem como ultrassonografia, radiografia, tomografia computadorizada, densitometria óssea, ecocardiograma, exames laboratoriais, consultas especializadas com cardiologista, dermatologista, ginecologista, otorrinolaringologista, ortopedista, psiquiatra, neurologista, urologista, gastroenterologista, nutricionista, dentista, fisioterapeuta, pediatra, psicólogo e fonoaudiólogo. Ligue agora ou mande uma mensagem no nosso WhatsApp para consultar nossas especialidades. Nosso número é 86-3383-2501 e 86-99843-0956. Localizada na Rua Coronel Silvestre Lopes, 1007, Centro de Esperantina, Piauí. A Clínica Santa Maria atende através de alguns convênios particulares e SUS.
Piauí tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Meio Norte, mais de 3 milhões de ouvintes. Meio Norte FM. Oi, pra construir ou pra reformar, vem pra Geragem Construções. Aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar. Manilhas, chitas e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo. Na Geragem é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Geragem que sabe vender barato. E o crediário, é o mais facilitado da região. Geragem Construções, em Esperantina. Na rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. Atenção, usuários do SAAR. E que estão com suas contas em atraso há mais de 60 dias. Compareça na sede do SAAI na rua Lorival Nogueira, número 130, para regularizar sua situação o mais breve possível. Evite corte no fornecimento de água. Agradece o SAAI. Prefeitura do Morro do Chapéu do Piauí. Com Deus e o povo. Oi, minha véia, sabe aquele suplemento sexual que você me indicou pra aquele meu problema na cama? O Ego 30 Turbo, ele funcionou mesmo, viu? É, meu véi, não disse? Ando toda ardida depois que você começou a tomar isso. Você não tem mais aquela potência? Precisa conhecer o Ego 30 Turbo. Ele reduz o cansaço no dia a dia, melhora a performance sexual, auxilia no tratamento de ejaculação precoce e da disfunção erétil. Vai de Ergo 30 Turbo e dê adeus aos problemas na cama. Disponível em farmácias e casas de produtos naturais. ZYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina 97,1, emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Meio Norte, oh, oh, oh. Meio Norte é no